Desguei. Olá! Que entrada tão abrutando. Então! Tu não sabes fazer isto Maria Não sabes fazer isto! Primeira coisa, não, não. tens que preparar tens que a voz! É verdade, não aqueci e realmente está assim um bocadinho fanhosa! Então, falam-me Com licença, um, dois, três, um, dois, três! Não, estou ótima! Já está! Já está! Olá, Olá Maria! Olá! Há quanto tempo, Maria! Que foi é é feito de ti, Maria! Olha, Eu vou acabar as frases todas assim, Maria! É Rui. então, olha, tenho trabalhado Sim. tal, feito muitas coisas. Ah. E tu? Olha também. Oh. Isto é mesmo aquela conversa circunstância que o ninguém tempo quer ouvir. Sim, também tá bom Hoje temos um grande é. programa, não temos. Temos, temos um grande, temos um grande convidado, okay. não temos. E quem é o convidado bom? Hoje recebemos um argumentista, um dramaturgo, um escritor, um humorista, um músico e um realizador, tudo isto num só Filipe Almeida Fonseca. Oh. Minhas próprias Autor e coautor de contos, de séries de televisão, de peças de teatro, rubricas de rádio, documentários e filmes, o Flip conta com um portfólio vastíssimo de projetos, como, por exemplo, o Herman Enciclopédia. Back in the days! É verdade! Contra-informação, in Conversa da Treta, Bocage, Azul a Cores, Submersos, Aqui tão Longe, 1986, Cursões Erlino e Música. Ganda Séries. Série! série. <laughs> pois é, quem participa? Ganda <laughs> Série! É. Na música, podemos evocar a sua identidade secreta como Phil Stardust dos Bullamong? Yeah! Música. <laughs> é, não, é, é, um <laughs> é um sucedâneo É um subproduto Também podemos evocar a favola da Nduza um Compositor e produtor da série Viver é fácil e baixista na banda Lâmina Tem dois livros de poesia, conta gotas, E enquanto espero que me arranjem o um esquentador Penso em como será a vida depois do sol explodir Bom. Melhor nome de sempre É o autor dos romances Se não podes juntar-te a eles, vence-os O da e... lágrima Ai, E há sempre tempo para mais nada e ela. agora a Imortal da Graça. E agora, e agora os mais recentes projetos são o lançamento de mais um romance, chama-se A Imortal da Graça. Cá está ela. Pimba. E na televisão, a Patrulha da Noite. Estreou na sexta-feira? É. Ainda não vi. É. Sexta ou sábado? Sábado, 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 desculpa. sábado, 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 sábado. Todos Os sábados na RTP. Um ah, que ela quer fazer voz. Ela obrigado. quer fazer voz continuidade na RTP. Mais ou menos. tens uma boa voz para isso. Achas? Sim. Pronto, está bem. Vamos candidatar Mas então, se calhar, um dia destes. Quem é que, que é que nos está a ver? Quem é que nos está? Onde é que nos que, estão a ver? Oh, pois é, estão nos a ver no YouTube, no Facebook, vamos. Aliás, estamos já em direto e como é que podem uh, participar nesta conversa? Só há uma maneira. Então. Por isso. Têm que ser patronos. Yeah. Tá é só assim que conseguem. Vamos lá aumentar este número de 2002 patronos para 2.500? Assim, hoje. Era, era tão bom. 2010 agora era fixe. Só era. precisamos era. de 8 patronos. 8 pessoas que estão a ver isto. Isso. São 8 euros. <laughs> Portanto, cada um dá um euro ou um dólar. E são automaticamente patronos e podem fazer perguntas ao nosso convidado. Claro, que é super importante. Portanto, se quiserem participar, ainda vão a tempo, sejam patronos e façam aqui a pergunta ao Filipe Homem Fonseca, o nosso convidado de hoje. Vamos então seguir-vos. É o teu Facebook, porque estamos em direto por aqui e também no YouTube, aqui com o Filipe Homem Fonseca. Cá está ele. Podem também intervir uh, através pode. do super chat super não é? Chat. Uh, portanto, esta, todas estas 110 faço. pessoas que estão a ver em direto, para já Sim. façam gosto, uh, faço. e podem intervir fazendo um super, super chat. Set. Aliás, quem vai fazer a voz é a Maria, não sou eu. Tá bem, pode ser. Tá bem? Venha bem, connosco, Malta. Entra ao genérico. Bora. O que é que é? Ou seja, é a partir uh, do 6 uh, mas é, uh... Uh... Pergunta técnica, pergunta técnica, olá Felipe, bem-vindo ao Maluco Beleza. Olá. O Felipe é um observador e também muito atento a, aos estímulos uh, uh, musicais e ele reconheceu aqui, qual foi a pergunta que me fizeste? Quem é que fez isto, não é? Sim, portanto é Relo Seixas, sim, a música do Maluco Beleza, mas quem é que fez esta, esta versão? Marco, queres, queres falar sobre isto? Foi o Marco. Foi o Marco, ainda Marco. Em duas horas. Em duas horas fez, um um... fez este. Está muito fixe. Que é uma que é mas não é uma loucura, beleza. Não, não, Filipe, bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado. Uh, muito obrigado por teres reservado um tempinho da tua agenda, porque tu andas sempre de um lado para o outro. Uh, mas foi um dia particularmente. Então, fala-me um disso. O queres, queres partilhar comigo? Não posso. Então... <laughs> não tem a ver com. Seres pessoais? Não, não, nada. Quer dizer então, pessoal? Sim. De... Profissionais, não podes dizer o que é que é. Digo, não, sim. Estás entre projetos. Yeah. Estás sempre entre projetos. Não, estou sempre em, projectos. Sempre em bem, projetos. Estás sempre em projetos. ainda bem. Não podes dizer o que é que é, portanto, nada está fechado. É pá, não. Não, este não posso mesmo. E é huge. <laughs> huge? Yeah. Oh, é huge? É. Oh, motherfucker. Diz-me só, é para Portugal só ou é fora de Portugal? É. Ah, então fora de Portugal! Não, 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 não. é fora de Portugal. É. É, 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 é português, mas. É... Pá, não posso falar. É então olha, não Mas concrentes. não é nada, não é. é Repara. É uma cena, se calhar, é, tem mais a ver com a relação que eu tenho com com o, o potencial projeto do que não é o Game of Thrones, ah, okay. não, não vou fazer nada para a Eu ia perguntar o, justamente né? isso, o que é que é uma cena huge para Portugal? Porque, uh... Não, não é nesse sentido que é huge, é huge porque envolve trabalhar com uma pessoa que eu, que eu, que eu admiro há muito tempo uhum. e e vai e pá, e tá a rolar está a sempre Está a rolar um clima, vai acontecer. Ok. okay. Sim, isso vai rolar um clima. Sim. Ora bem, temos aqui perguntas para ti através do patreon.com barra malta, não quero mais dizer, sejam patronos do Maluco Beleza, vamos aumentar esta comunidade do Maluco Beleza, somos 2002 neste momento, já chegámos quase aos 2.500 uh, e há flutuações, há malta que se vai embora, há malta que ninguém, ninguém é obrigado a ser patrono para sempre do Maluco Beleza, podem ser patronos só um mês, podem sair, podem voltar, podem ser patronos de um euro, ou depois aumentar, depois diminuir. Portanto, não há aqui nenhum vínculo para tudo sempre. Uh, uma das Uh, benesses das recompensas que dou aos patrones é fazerem perguntas e a primeira uh, vem do Nuno Ventura e, e é uma excelente pergunta para esta pessoa que é dramaturgo, escritor, humorista, músico, realizador uh, uh, o Nuno pergunta para quem não conhece nada, de nada, do teu trabalho o que eu duvido uh, há pessoas que acho que não sabem é que é o teu trabalho, mas que já conhecem o teu é trabalho assim. seguramente uh, como te defines? Abraços e beijos e bons conteúdos obrigado Nuno pela, pela pergunta um... já pensaste nisto? Não, aliás, acho isto. Olá, Nuno, obrigado pela pergunta, mas eu até acho isso contraditório. Que quem não conhece nada do meu trabalho eu não me quero definir. Aliás, porque eu não tenho assim grande. Eu não, não, não pretendo que o meu trabalho seja quase que uma Uma rampa de conhecimento para a minha para pessoa. Ti. O meu trabalho é o meu trabalho. Hum, sempre portanto, o teu trabalho tem que se definir. Não, é isso, mas não Tem é algo, como, né? eu, como eu define não é como eu me defino, é como é que eu quais são as coisas que vou, vou reinterpretar a pergunta, permite-me Nuno, uh, mas assim trabalhos que eu se tivesse de escolher um, para dizer olha, isto foi o que fiz, pá, são bastantes, são bastantes, mas punha lá, pá, não sei, isso é complicado porque depois também depende com quem é que eu trabalhei e depois uh, também não quer estar aqui a. -lá ah, lá falar... pessoas, sim, né? que porque é não estou incluído <laughs> por isso olha por isso acho que vou acho que vou, vou pelo caminho inverso que é, vou, vou falar daquelas coisas que só me envolvem a mim ok que é para não estar a... é, ou seja é, vou, vou falar só de, de, de dos três livros que escrevi dos três romances que escrevi um, pronto que não, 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 não envolve mais ninguém só me envolveu a mim uh, e, de, e dos três destaco o último o imortal da graça assim. a imortal da graça sim eu ainda não sim. tive a oportunidade de o ler Sei que fala uh, de uma situação muito atual que tem a ver com, com, com o Estado Parte daí, sim, da imobiliária. De, de maneira, sim. <laughs> do mundo imobiliário em Lisboa de Desculpa, boa. eu vou passar o tempo a te pôr a mal, tirar que isto faz uma faz mal. Boa impressão. Tudo é permitido, é estei uh, eu, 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 uma carga humorística aqui. É, não, não, tem uma, não tem uma construção De, de comédia sim. Mas uh, acho que há partes que têm bastante, E já me disseram que sim, que há partes que têm bastante piada Mas, uh, mas não, não Na minha abordagem a, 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 Ao romance não foi não foi No intuito de escrever, de escrever uma comédia okay. então, Não é uma comédia, tem piada eu, Em algumas partes, mas não é uma comédia o, o lado se calhar mais visível e mais popular Digamos assim, do teu trabalho Está é, tá ligado, tá ligado à comédia E sim, tu a, a, a destacar um, algo que não é Que não tem essa matriz cómica Uh, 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 não é que estejas a renegar Esse teu lado cómico não, mas, mas tu não te o que é findes dizer não tu dizer. Como, como Um humorista uh, do Cours. Não, acima de tudo sou, sou, sou Escritor uh, Escritor para televisão, para teatro Para ser lido uhum. E pa, eu tenho feito muita comédia eu Não renego nada Aprendi imenso a escrever comédia E gosto imenso de escrever comédia E acho que não, es não conseguiria escrever uh, Drama sem... Sem, Sem teres passado por lá. Sim, completamente. Portanto, eu não renego nada. Agora, eu destaco isto porque eu, eu, assim... Lá está, primeiro porque não queria estar a falar... Ah pá, porque... <laughs> Olá, adorei trabalhar contigo. Das vezes trabalhámos juntos, adorei trabalhar com o Eduardo Madeira. De repente, se eu vou estar a escolher projetos que, que, que quero destacar, um, tem de falar mais das pessoas com quem trabalhei certo. do que propriamente do, do. Porque há coisas que valeram pelo resultado final, ou outras que valem pelo processo. O processo. O processo. Yeah, yeah. Portanto, pá, destaco tudo o que fiz contigo, tudo o que fiz com o Eduardo o Madeira, um, pá, o que fiz com a Margarida Cardial e com o Tiago Rodrigues, o que fiz com o, com o Miguel Guilherme e com o Mário Botequilha. Um, é pá, veja, já estou falar de nomes Nossa. e no fundo eu aprendi agora -se, sempre. tens de dizer todos. Falaste Sim. do Herman, e não falaste do Herman? Pá, claro, mas quer dizer, mas esse, o, o Herman então é. é... Pá, um puto de 21 anos que de repente tem a oportunidade de escrever para a televisão e vai escrever para quem? Para o Herman. Só para o maior. Percebes? Aquilo que eu estava a dizer há bocado que vais-me ouvir dizer isto muito porque eu hoje estive com muita gente diferente e houve muitas conversas, mas foi uma conversa que eu tive também hoje que Pá, eu acho que um gajo só percebe o. Não é o peso, porque não há peso nenhum, é só, é só benção, é só bênção. Que é tu. A primeira experiência que eu tenho a escrever para a televisão, comédia e outra coisa qualquer, para ter sido para o Lembras-te do, do sketch, do primeiro sketch? Claro que sim. O primeiro que escrevi, sim, que foi sim. para o ar, lembro-me, lembro-me. Era uma, era uma. primeira temporada da enciclopédia, havia uma, uma coisa que nós fazíamos que era uh, sitcoms da época. Com, com risos enlatados. Era uma paródia ao formato sitcom, Sim. e então foi um que era o. Ah, o Adão e Eva. Sim. Porque era, era péssimo. Péssimo, Era suposto ser péssimo, e depois aquilo só ganhou piada porque acrescentámos umas legendas que desconstruíam o mecanismo. Okay, ele dizia uma coisa e a legenda dizia outra. A legenda levava para o outro caminho, e, pá, e depois a interpretação dele e da Maria e do Miguel, e pá, era incrível. E estavam era dizer, o Herman está sempre no seu Prime, mas daquela altura. Mas as coisas que eu fiz assim, mais na enciclopédia. E onde eu vamos Me especializei, não digo Mas que foi o que eu escrevi mais Foi foi e Mike Fizeste o e Mike Fiz montes de Melgas e Mike Fizeste o Melga e Mike, Melga, Melga e Mike. Melga e Mike. Uh, Exatamente, temos que ir ao Melga e Mike uh, com, com o grande uh, Ah, esse, olha o o filhos, esse, o filhos, de, filhos disto, filhos daquilo Esse também fiz Fiz eu, o Marco e, e o Quadros Escrevemos isso os três esse que era filhos do, filho do Bento filho, pá, era filhos de. Acho que o último depois era o filhos da puta, se não me engano. <laughs> yeah. tão bom, tão bom, tão bom. E apareceu ao Biaco no E não diz estar tudo na, na, na net. Uh... Pois é, pá, fixe, fixe. Qual é, que é a tua relação com é, para ti, uh, para alguém que é, que é... e mesmo para, para, para quem protagoniza, para quem é ator, porque uh, durante muitos, muitos anos a televisão as coisas aconteciam, quem via, via quem não via não via. Sim. Né? E alguém ter, eu não sei quem é que postou, quem, quem é que postou isto, e se está a ganhar dinheiro com isto, ou se isto é DRTP, não, não faço ideia. ideia. Não, eu fui o Bruno Raposo. O Bruno, o Bruno Raposo, Raposo. Oh, Bruno, muito obrigado, Bruno, uh, porque, porque permites que, que quem não conhece, quem não teve a oportunidade, quem que sequer nem era nascido, Sim. <laughs> nesta altura. Que é uma uh, coisa esquisita, não é? A tenho minha malta que não era nascida, nesta altura, como é que é possível? <laughs> uh, posso perceber o que é que estava a, é a passar-se na, na televisão portuguesa em. Isto é que é 2000. E, no, 1990, isto é, de, isto é de 97. 97. 97. E isto foi. Isto... 97 e 98 foram os E temporadas. as pessoas não têm noção. Eu acho que já não... isto já muito que não acontece. Uh, no dia a seguir as pessoas imitavam os, os, os... Sim. os sketches. Sim. Não era? Sim. Uh, quase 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 frase a frase. Portanto, as pessoas replicavam aquilo que tu, que tu escrevias, por exemplo. Pá, eu tive um, um... essa experiência. Viravam bordões, não é? Tive essa experiência no, no primeiro sudoeste no... no festival. Sim. Que foi, acho que foi exatamente em 97, acho que foi, em que um foi o Elsa, não sei se lembras disso, que nasceu nesse festival. Sim. Não, quer dizer, não tem nada Sim, a ver com esse com isso. bordão, não tem Sim. nada a ver com isso, mas era uma coisa que só via muito. E outra coisa que só via muito no, no festival era, era isto: era o Fantástico Mike. Fantástico Mike! E eu conheci hoje um, um grande amigo meu, que é o João Morales, eu conheci-o numa festa de anos de uma amiga em comum, em que o gajo estava maravilhado com isto. Pá, eu tinha 21 anos, aquela coisa, ah, fui eu que escrevi. E o gajo, tá bem, tá bem, tá bem. E eu. Pá, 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 eu foi o que escrevi, ah, pá, pá, eu irritei-me e então começámos a discutir os dois. Até que o gajo percebeu que eu estava a falar a sério, pá, e foi incrível. Foi então, o gajo não pacada. acreditava <laughs> Não, eu tinha escrito isto. Não não, não fazia tipo, estava yeah, um puto de 21 eu... anos com t-shirts de metal e tudo. <laughs> eu eu dizer tipo, ah, foi o que escrevi, passa para cá. Essa ficámos um, até às tantas da manhã, B-cops à e hoje somos grandes amigos. Não havia Google na altura? Não podias provar não podias provar uh, que tinhas sido tu? Não, não dia, tinha, Google... tinha demonstrado isso. Vê o genérico para a semana ah, que sim, te aparece sim, sim. lá no meu nome. <laughs> exato, exato, exato. <laughs> Bom, vamos então já despachar aqui. Uh, despachar, entre aspas. Uh, acho que é importante darmos aqui uma, um destaque a este, a este livro, A Imortal da Graça. O livro saiu há meses, quantos meses? Uh... Saiu, começou 1 uh, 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 um de fevereiro. 1 um de, um de, um de fevereiro. Início sim. deste ano, praticamente. E ninguém melhor do que tu para nos para, para explicar o que é o que, que é que nós podemos encontrar neste livro uh, do qual tu muito te orgulhas, uh, pá, sim, até porque lá está, porque é a última, não sendo a última criação, mas é aquela que está mais fresca. O uhum. um, que é que eu posso dizer sobre o livro? Pá, isso já, surgiu... falar, já disseste tudo, né? já <laughs> deste uh, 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 imensas entrevistas a falar sobre este livro, mas agora aqui para o nosso público. O maluco, sim. Beleza. Pá, mas muito rapidamente isso surgiu-me porque eu, eu moro na Graça e, e isto e daí surgiu-me para a. Há... há quanto tempo moras na Graça? É desde não no sítio onde moro agora, mas desde sempre. Ah, tu és mesmo da Graça, portanto. Sim, ok, sim. Uh... Pronto. E o bairro da Graça, propriamente dito, uh... ainda está, mas teve muito tempo em obras, mas mesmo obras, obras de. Eu dei por mim a pensar, alguém que venha aqui, que não tenha conhecimento nenhum do que se passa, fica na dúvida se isto está a ser bombardeado <laughs> ou se está em construção. E esse, esse ponto intermédio. De, em que tu não sabes se uma coisa está a caminhar para uma construção ou se está a caminhar para uma, para uma destruição, ruína, para uma ruína um, interessou-me esse o que é que podia ser construído a partir daí, enquanto a metáfora de crescimento um, toda a maneira como Lisboa está a mudar até que ponto é que uma cidade quem diz uma cidade diz uma pessoa mas que, que está em processo de transformação constante o que é que fica e de que maneira é que isso resulta numa identidade própria da cidade ou da pessoa, todas estas questões começaram a, a surgir a... e a perturbar. Uh -huh. um, epá, e quando dei por mim já estava com. que é o que me está a acontecer agora, por uma coisa que poderá ser outro romance, que é quando começas a ver que tens muitas notas, muitas notas, muitas notas estavam e, estava um notas, e <laughs> ele começa a aparecer. Um, e então parti dessa ideia das obras e um, o ponto de partida para isto tudo foi a ideia de que. As obras são de tal maneira que os habitantes não conseguem nem entrar nem sair. Ou seja, os que estão lá dentro estão lá dentro e não saem. Estão barricados, são cercados. Sim, Sim. Um, só os turistas e as crianças é que conseguem entrar e sair. E dentro deste caldeirão de personagens que estão ali fechadas no, no bairro da Graça, tem, tens um, uh, as resistentes, não é? As únicas pessoas que hoje em dia conseguem viver com os preços proibitivos da Graça. Eu tive sorte porque comprei casa há muitos anos, portanto hoje em dia seria impossível. Sim. Um, são as velhinhas que não podem ser despejadas. Porque ainda bem que existem leis que as protegem. E depois casos pontuais de por exemplo, tenho as velhinhas que vivem lá no livro, que vivem no bairro, andam a disputar o título da mais velha, porque a idade é um posto. Portanto, andam a tentar-se matar-se umas às outras, vão tentar matar-se umas às outras. literalmente? Literalmente, literalmente. É tipo There Can Be Only One. O Imortal. E Depois tens outras personagens que tens o Gabriel, que ganhou Milhões só que ele não consegue sair do bairro para ir levantar o prémio à papelaria Nossa em sapadores. O gajo todos os dias acorda e vai às Ele agenar. é milionário? e não pode não fazer pode. nada. Todos os dias acorda e diz: ainda não acabaram as obras. E tem essa ansiedade, tem essa. E isso, lá está, isto, isto são... tem um lado de comédia sim, muito grande. Trágico mas traz isto, também. Sim, isto é um ponto de partida exatamente para, para, para as questões da, da eterna espera. Tens uma personagem que também se chama Graça, uh, como o bairro, que é uma miúda de, de 21 anos. Uh, a única hipótese que ela tem de morar na graça é sendo a dama de companhia, a rapariga que toma conta Sim. da mais velha das velhas, que uhum. é a menina celeste. Um... Ela não tem interesse nenhum em, em que as obras acabem, porque um dia que as obras acabem. Ela, Deixa de haver esse, essa ela, não, ela já não está lá fechada Sim. e ela quer ficar ali fechada, de facto, ela não quer sair da graça. Uh, e, e todas estas personagens têm em comum esta questão de, de, de uma incompletude, de, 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 de um eterno adiar de, de objetivos. Até que ponto é que tu tens de ter sequer ambição para ser mais do que aquilo que és? Até que ponto é que a tua identidade se constrói a partir dos planos que tu fazes e da concretização desses planos? Até até que ponto é que a tua identidade precisa de ser concretizada através de falhas porque é que não pode ser só um estado até uh, que ponto é uma benção essa situação Refletes também uh, vai de, por aí? do facto de estarem sim. Tarem... sim sim claro claro deixa isso tudo essas são as perguntas percebes é, o que é que faz de nós as pessoas que somos uhum. um, e que tem muito a ver com o sítio onde tu estás e tem muito a ver com as pessoas com quem tu te relacionas e tem muito a ver com a ideia que tu fazes de ti e aquilo que percebes que os outros vêem em ti Uh, eu faço muita a ligação entre. Uh, aliás, o livro começa assim: que é uh, Uma Mulher Arranjar-se para Sair. Que é a ideia de que. Aquela coisa, aquele lugar comum de que as mulheres. Que a, minha mãe é, a minha mãe é assim, por exemplo. Eu lembro quando, quando, quando ia sair com o meu pai, nós éramos putos. O meu pai despachava-se, ia para o carro à, à espera. E a minha mãe ficava a arranjar-se. É assim. Isso então é. acontece comigo. Eu faço muito e esse minha... paralelo. Sim, isso é, um, é, um, é daquelas coisas. Que pronto um, e calité, fraternité etc mas ainda existe e ainda, ainda existe. bem viva a diferença <laughs> viva a diferença não é? <laughs> mas mas existe essa esse esse paralelo entre a mulher que está permanentemente A arranjar-se para si e Lisboa okay. que no fundo todas as cidades em permanente mudança não é Lisboa Escolar, é essa senhora Lisboa é essa senhora uhum. e às vezes a outra senhora exato não é exato. também faço esse paralelo uh... E depois, claro que entrou por aí adentro e logo desde base a questão da gentrificação e da maneira como, como Lisboa se está a transformar num, num parque temático. Um, não sou de forma alguma, não tenho aquela posição panfletária do tipo, eu adoro ser turista nout noutros sítios. Fora daqui, os turistas, não, relação com os turistas da graça não, são. Venham, venham todos. A questão, a questão é, e isso tem a ver com a tal questão da identidade, que é um, se tu começas a transformar. Pensa nisto em termos da tua casa, não é? Uhum. Portanto, é a nossa cidade, é a nossa casa. Tu, de repente, se começas a transformar todas as divisões da tua casa em quartos de hóspedes. As pessoas que queriam estar a viver numa casa típica portuguesa o que vão encontrar é um hotel. Sim. Uma coisa sem, sem características. Sem identidade absolutamente nenhuma. Yeah. Portanto, isso até é contraproducente para a própria. Não, e vai acabar. A, a, a mama vai se, vai -se Sim, esvaziar. Claro. E, -se e quando deves calcular, já tive muitas vezes esta conversa, já a tive muitas vezes, portanto, também me serviu para, para amadurecer algumas ideias que. que, pá, que as tratei dramaturgicamente no, no livro, mas que isso não é um ensaio, portanto, nem sequer eram coisas que me interessava aprofundar muito. Mas. Uh, um, uma coisa que eu ganhei consciência há relativamente pouco tempo, aquelas coisas são, são verdades, mas que tu não pensas nelas, que é muito bom para alguns proprietários de repente terem a hipótese de ganhar umas coroas valentes A uhum. pala de alugar, nada contra. O problema é a magnitude da coisa. Uma coisa é que tu dizes assim, pá, tenho um andar, vou alugá-lo, vou ganhar umas coroas porreiras no verão. Um, Pá, outra coisa é que tu de repente percebes assim grandes corporações. Ou, ah, ou, compram pão, pão. ah, compram prédios inteiros? Compram prédios inteiros, compram. Por exemplo, ali a graça está a acontecer isso. Vais ter condomínios fechados. Já tens condomínios fechados e vais ter mais condomínios fechados. Um, pá, e aquilo vai ser só para um, por um, por um elite, selected few. Claro, claro, um few, um claro. percebes? Selected few claro. e uma elite que estar aqui armada em menos a dizer coisas em inglês. <laughs> Mas é isso, percebes? É. Ou seja, isto é tudo muito complicado porque sempre ouvi isto, sempre ouvi isto. Não, e, e nós sempre ansiámos isto, não é? Nós, nós queríamos que Lisboa. Isto é uma inevitabilidade. Não é? É uma inevitabilidade. Isto é uma inevitabilidade. E... Agora, o que me chateia é de repente sentir que isto não é para nós. Sim. Nós, os habitantes, eu conheço montes de Malta que teve de sair de Lisboa para ir para viver para, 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 para arredores. Yeah. O que, ainda bem, porque é da maneira que os arredores. Também, vão... Também ganham, não, mas é vêm que... um... trabalhar para aqui. Depois trabalham cá em Lisboa, não é? E vão... depois tens uma cidade de, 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 de dormitório. dormitório lá, exato. Tês... É complicado. É, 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 existe aqui um lado de, de dor de crescimento. Uh... Lisboa já passou, todas as cidades Mas falando agora mais concretamente em Lisboa Já passou por, por, por N transformações A conversa que nós estamos a ter agora Já houve no passado Em relação a outras, a outras Vindas de outras pessoas um, pá, O que acontece é que agora as coisas são muito mais rápidas Ou seja uma, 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 um, um transformar urbano Que Demorava 100 anos Agora é cinco. Agora é cinco. é. Porque Lisboa mudou em 5, Lisboa mudou em 5. No nosso tempo de vida, nós. Quantas Lisboas é que já sim, tivemos? Sim, sim, é? sim, sim. Sim, sim. E eu que moro mesmo ali no, no coração da, da, da dita, é um... pá, vejo muito claro. isso. vejo Sente, muito Sentes isso. Sentes com particular uh... sim. intensidade isso, não é? Sim, pá, e tem coisas pá. ótimas, atenção, tem pá, coisas uh, maravilhosas. Uh, estrangeiras giras, tantas estrangeiras giras. Sim, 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 sim. É <laughs> de... uh... pá, a mim, como me faz. Não sei, acho, acho que uma, uma, uma cidade para ser cidade tem de ter. Estou eh... a dizer tem, estou-me a ouvir e estou tipo tem. Não, não eu... gostarias que tivesse. Gostaria Pai. que tivesse. Pai, mas acho que uma cidade deverá. De... Gostaria que uma cidade. Olha, não, não peraí, tenho de usar mesmo o tem. Uma cidade tem de ter uma, uma característica de, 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 de vivência, de pessoas que de facto ali habitam, de habitantes. Senão não tu é? não estás a visitar uma cidade, estás só. Um parque temático. E se quiser ir a um parque temático, vou... vais a um parque temático. Parque temático, é? vais a à Disney. À Disney. De Paris, à Disney. Vou... não é. vou -a. E tu notas isso? E se nós tomarmos, por exemplo, Barcelona como exemplo do que é que isto pode. Pá, é. Barcelona é uma cidade que eu amo também, é um... cada vez, Está cada vez mais menos... descaracterizada. Sim, sim, sim. E repara, se... Se... eu imagino como é que alguém que mora em Barcelona se sente se eu próprio, quando lá vou, se... eu que sou turista. Mas como já visitei a cidade muitas vezes sinto. aquela um, um, bocadinho tua, não é? Não é? um bocadinho tua e digo ah, pá, Isto já, não é, isto já, já não, é, não é a minha Barcelona. Pá. E sim, sim. Portanto, como, é um, é um balanço muito complicado. É um balanço muito complicado. Dito isto, não tentei de forma alguma fazer esse tipo de. de... existe uma reflexão acerca disso, intrínseca à própria, à própria história. Um... Ah, mas não pretendo de forma alguma dar respostas a nada disso, percebes? Um, a mim interessa-me a questão do, do, do crescimento, do envelhecer, e interessa-me acima de tudo uh, a questão da memória da fixação da memória e de, e, de, e de não estar constantemente a fazer tábua rasa e começar a construir. Se, se tu perdes a memória. Enquanto a tua memória cultural, a tua memória enquanto espécie, tu estás constantemente a construir do zero e não estás a construir nada, estás a voltar atrás e a voltar a fazer. Pá, e acho que eh, eh, também em virtude da velocidade de, de, em que as coisas hoje em dia acontecem, em que não há um tempo para processares eh, eh, nem bem nem mal eh, aquilo que os estímulos que vais recebendo ao longo de um dia ou de uma hora, um, pá, a questão da memória está muito maltratada e nós sem memória não somos rigorosamente nada. E, e, pá, e lá está a saber, quer dizer, este, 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 este crescimento, que ainda bem que em Portugal a coisa não chegou, mas este crescimento da, da, da extrema-direita na Europa, que também, só aqui um pequeno parênteses, acho que também os meios de comunicação agora só falam empolam, disso. Empolam empolam muito, empolam, empolam, muito. Pá, também ninguém fala do facto de os partidos ecologistas na Europa terem crescido imenso. É, falaram um bocadinho, falaram Pró, um bocadinho. Mas, que certo, os, verdes, mas repente, os verdes ganharam aí essa família e ganham mas, de, mas de repente há assim uma discrepância entre o, a lógica, a, a atenção que é dada a uma coisa e a outra. sempre cultura do medo, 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 medo. Dito isto, sim. É é verdade, pá, eu ouvi coisas absolutamente Inomináveis um, Que provam A, a, a necessidade dessa pá, Dessa questão da memória De, de não nos esquecermos de coisas que aconteceram ontem Nem, preciso, nem é sim. preciso viajar muito lá para trás um, pá, Não vou dizer nomes, também era deselegante da minha parte Mas vale o que vale pá, Mas eu ouvi merdas do tipo uh, Segunda Guerra Mundial Sim, em 84 Hã? E alguém disse assim, 84... E a resposta do outro lado foi Opa, não sei, isso foi antes de eu nascer o que é que isso me interessa Para mim foi tudo Foi tudo a bué tempo lá atrás Mas repara, isto nem, Não, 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 não interpretes isto como Ah, tipo, yeah, os jovens, os jovens Não, não é os jovens nada de, Há muita malta de, de, de 30 E da nossa idade, ou mais velhos que também não, não, não tem a cena de. de a mim faz-me a impressão. É de facto um, um lugar comum e é um clichê, mas acho que é daqueles que, se calhar, está a deixar de ser um clichê um lugar comum e há que frisar isso muitas vezes. Para a importância da memória, senão não tu estás constantemente, uh, lá está, de repente, é lícito é lícito. Uh, uh, Tu, tu estás a, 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 a discutir Será que a Terra é plana? Não, men, a Terra não é plana Eu não vou sentar com alguém Que diz assim, não, não E não vais é... perder um é... minuto da tua vida a discutir? Não vou perder um <laughs> minuto da minha vida a falar de coisas que são dados mais que adquiridos Não vou perder um <laughs> minuto da minha vida a discutir se, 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 se as crianças devem ser vacinadas ou não Não vou perder um minuto da minha vida a discutir pá, a, a colocar na mesma, no mesmo patamar uh, Factos e achismos yeah. Porque há até muita cultura do achismo yeah. Do que eu acho que não interessa o que é que tu, o que tu achas é importante dentro de um determinado é campeonato. Na, na era digital que nós vivemos e, e com as redes sociais, o achismo tem tanto ou mais protagonismo que os factos, não é? Porque é mais fácil, man. É muito mais fácil tu lês um artigo Três 3 minutos. Agora até tens alguns sites que dizem 3-minute read, não é? uhum. São sites que são 3 minutos. lês um artigo três 3 minutos Ou pedras de energia ou caraças. <laughs> Pá, e de repente tens conversa pa, pa, para uma hora. Pa uma hora ou mais. E <laughs> é estou com copos para 20 horas. Sim. Para estudar, dar da, da, estudar é complicado. Ter dúvidas é complicado, mas não é dúvidas, não é aquela dúvida do tipo, hum, não, isto, a indústria farmacêutica, tem as indústrias do, do, as indústrias do alternativo, que entretanto também se tornaram elas próprias as Sim, sim, uma indústria, sempre. Porque, porque nós éramos putos, era muito apanho dizer mal da indústria farmacêutica, porque de facto era um, havia um monopólio. Percebes? Portanto, eles eram o mal, também eram o bem. Estavam, pá, se não houvesse vacinas, a mata dizia, ah, tipo, mas o, o sarampo já acabou, para que é que é preciso vacinas? Man, o sarampo acabou porque há vacinas. Pronto, mas de só havia esse establishment, só havia esse esse esse, esse. esse esse demónio, esse... né? Pá, hoje em dia, de repente, abriram-se aqui hipóteses de, de negócio por causa dos incentivos, os punks de hoje são os novos curadores sim, sim, os, novos... os mainstream, yeah. Olha, te, te, vamos, vamos deixar aqui o livro. Memória, de, memória, memória. A cena da memória. Eu vou ler com todo o gosto. Muito obrigado pela oferta. Ora, essa. Vai fazer parte do meu, dos meus agradeço. livros de cabeceira. E vamos aqui dar, dar espaço aos, aos, aos próximos patronos, que deixaram aqui perguntinhas que vão para caminhos completamente distintos. Não tenho dúvidas, apesar de não ter ainda, ainda nenhuma. Miguel Ângelo dos Santos Temudo Martins. O nome completo. Boa tarde, pessoal. MB, assim sim, Ruiunas, excelente convidado. Felipe, como achas que seria o Felipe. Num país europeu onde se lê mais, onde há mais budget para o cinema e onde são mais a consumir toda essa indústria. Forte abraço a todos. PS Unas, ainda aguardo feedback da minha proposta de uma convidada. Ok, tenho que ver aí a, a mensagem do Miguel. Então, ah, como é que não... seria um Filipe num país europeu onde se lê mais? Olá Miguel, obrigado pela pergunta. Um... Serias mais feliz? Não sei, vai. Ser... Serias mais rico? São, são tantas variantes. <laughs> Olha, primeiro, se calhar resta, resta perguntar. Se não fossem as circunstâncias do, lá está, do local onde eu, onde eu nasci, cresci, as pessoas que fui conhecendo o percurso que tive, se eu teria sequer virado para aqui. Ah, pois. Não é? se, calhar, se calhar um Filipe de 21 anos não escreveria para o entertainer o, o mais, oh, mais, se mais não. famoso? Portugal. Ou não estava ou não, ou não, ou não sequer para aí virado, percebes? Sei lá, não sei. Um, porque eu também não te posso dizer, posso dizer, deste puto, sempre pá, desenhava imenso, escrevia imenso. Um, se eu tivesse a potência de criar universos, uh, eu a realidade interessa-me muito pouco, interessa-me enquanto plataforma para ficção, e é a partir da ficção que eu depois tento descobrir alguma verdade que são duas coisas distintas, distintas sim. Um, neste patamar. Atenção, não é no patamar daquilo que estávamos a falar há pouco. Um, epá, mas, mas se, se considerar já está assim uma raivinha. Eu tenho que fazer das portugueses, português, balas. O português, quer queiras, quer não, o português. E tu conheces tanto a nossa realidade. É pá, o português tem que se queixar, faz parte do nosso ADN. O português que não se queixa não é bom português. Sim, sim. De no país errado. Entendo. Sim, sim, sim. É mas eu queixo-me imenso, atenção. Mas. depende do dia. Por exemplo, se me perguntasse se num dia em que eu tivesse mais virado duas vezes dizia-te sim, está lá. É mas eu não. Eu acho que por um já lado um gajo já também já consegue safar-se com algumas, não é conformado, é um gajo que também se consegue às vezes safar com certas e determinadas hum, maneiras, processos de trabalho. Estou-me uh -huh. assim, giro só agora a isto. Sim. Um... E, pá, por exemplo, os submersos. Há por cá estávamos a falar antes de nós começarmos. Ah, a Procurei, mas os submersos, sim, está submersos. a série toda, está a série toda na net. Um... A maneira como nós chegámos àquele, àquele objeto, um... Nunca poderia ter existido noutro, com outro processo a de trabalho. a sociedade, Agusou Engenho. É, completamente. é o clássico, não é? Completamente, é. sim, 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 sim. E é um, é um, é um, é um constante. Não há, desafio. História, sem... Sim, sim, não um há desafio. história sem conflito, não é? Sim. Epá, e tu, tu aqui estás sempre em conflito. Não, não, não dá para amochares Não é um meio tão competitivo como é nos Estados Unidos. Mas de repente são mais guerras que tu tens de travar uh, com coisas que não me interessa travar. E me interessa-me concentrar na história, na relação quando estou a trabalhar com atores na relação com atores pá, de todo o esquema de agora tenho de tornar este projeto viável tenho de andar a bater portas, tenho de fazer excedências para isto há toda uma hum, é, ou seja, a leveza a leveza que nós temos cá em relação às coisas, e quando digo leveza falo de leveza orçamental não haver, não, haver orça, não haver dinheiro leveza recluso, nesse sentido, sim hum, também tem um lado de, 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 de leveza que nos permite uma experimentação, desculpa, hum, qualquer coisinha, eventualmente mas, eu não vou para aí, verdade, mas eu não, isso, isso já não me interessa, porque acho que depois para o público é igual pois se é tens mil, se tens dez mil, se tens um milhão. Agora o que eu acho é que tu, depois tu vais a ver, isso é uma, é uma realidade que eu só fui percebendo à medida que fui envelhecendo, que fui, que, fui, que, fui que fui crescendo. Grandes coisas emblemáticas para mim, uh, não estou a dizer todas, pá, são coisas que foram feitas no fio da navalha em muito pouco tempo, com muito pouco dinheiro. Um, mas tinham em comum uma coisa, que era a vontade de fazer aquilo. O que é que eu quero dizer com isto? Esta é a minha conversa toda do ai ah, é preciso ter vontade e querer arriscar e experimentar, este de facto são coisas no nossas. nós fizemos a curta, era uma cena nossa. Uma luta de beleza é uma coisa minha. Isto Mas, percebe, com... não é Não é agora tu quereres fazer uma coisa para um, para um, um canal ou uma sim. marca e dizerem-te olha só há isto e ainda por cima tens estas uh, construções. E tens que fazer isto tudo que eu quero. Não. Eu, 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 não percebes? Estou a responder uma encomenda e não sei o que então, é. E um tra... eu só vivo da escrita. Portanto eu tenho que ter, essa, tenho de ter esse, esse. Eu tenho que fazer coisas de que me orgulho mas com a capacidade de responder a encomendas e apropriar-me da encomenda e fazer aquilo como eu acho que é melhor, tendo noção para o target que é, para quem é que estou a fazer as coisas yeah. e os meios que tenho não dar passos maiores que a perna, nesse sentido uh, mas depois fora dessa realidade, onde se calhar custa mais tu percebes que não tens tanto dinheiro como querias para a concretização do, do, do projeto ou seja, é essa leveza Chamo-lhe leveza, Sim, Pronto, eu não sei, é o, é o mesmo. mesmo, mas que é, tu depois levas essa leveza para o facto de conseguir experimentar. É, percebes que essa realidade não é assim tão diferente de uma realidade, presente nos Estados Unidos. O, o que acontece é o mercado. Tu aqui fazes uma coisa para um nicho e é de facto. E se um tiveres lixo. 10 mil pessoas, é oh, um sucesso. Nos Estados Unidos, fazes para um nicho. E... Um milhão é um nicho lá, percebes? Não é? Um milhão é um nicho. É um nos no, no, no Estados Unidos, um... o que, é, que é que vou fazer aqui, os submerso? Isto passou, na, na, no, passou canal, no canal? No canal, Q. canal Q. E está tudo, tá tudo online, está tudo online em HD. Canal qual é a permissão aqui dos do, do dos para quem não conhece um, um ex-casal que vive junto uh, uh, Maria Rueff e o Cláudio Silva fazem de um casal que se separou mas continua a viver junto <laughs> e então pá, com, logo com, com já todos os conflitos. conflitos sim com todos os conflitos que, que daí em yeah. com toda aquela aquela tentativa de Cada um está a seguir a sua vida, Aquela é, pá, mas Aquela paz podre, uma ligação É para é, é, uma Paz Podre e uma relação. Ou uma, guerra, ou uma guerra. O que é que será contra uma Paz Podre? Uma guerra, uma guerra colorida? Também? Sim, olha, será? eu gosto dessa expressão, sim. sim. Pá, acima de tudo, existia um, um grande entendimento uh, uh, entre, entre os dois personagens uh, e entre eles, os dois atores, ou seja, eles, eles entenderam-se muito bem, foi incrível fazer isto com eles e uh, há mais elenco, mas eles eram de facto os, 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 protagonistas. os princípios protagonistas, sim. Mas essa lógica de. Onde é, que, onde, é que, onde é que acaba o amor e começa o hábito? Uh, o amor acaba quando tu te separas de alguém, mas existe uma complicidade que está sempre presente. Uh, apá, havia muitas camadas nisto e lá está. é impossível fazer isto noutro sítio porque nós tivemos fio da navalha há pouco para definir o que foi o processo de fazer isto. Para todos, para mim, para, para todos os envolvidos, para, para, para a produção, para a ah, equipa. Tinha, tua... É a pergunta clássica. Porque mas... é tal coisa, pá, nós íamos gravar, às 8 da manhã íamos começar a gravar, e eu à meia-noite de repente percebia que havia dois atores que não podiam. Tinha caído qualquer coisa. E eu tinha de escrever um bolo. escrever tudo, tudo. Mas, mas isso, lá está, isso levou-me para caminhos. Levou-nos. Para sim, caminhos sim, sim. que. Até bem mais interessante, se calhar. É pá, diferente, certeza. Sim, sim, sim. E, e, e havia esse conflito, estás a ver? Havia esse conflito, essa. Epá, uma coisa que eu gosto em, em, em televisão neste, nestes moldes é um, para aquilo tinha de estar feito. É para fazer. Nós que entregar. a fazer o contra, nós à, à uma da tarde tinha de latar o texto. Ah, eu não tenho assim, ai, não tenho inspiração. inspiração Desenmerda-te, desemmerda-te. Inspiração não é para aqui chamada, meu. Nunca, nunca, <laughs> nunca, nunca, nunca deixaste um texto para entregar? Não, nunca. Não é possível, não sou capaz. Não. Isto vai cair. Não. Pode é ter um bocadinho menos graça se calhar, eventualmente. Tem a graça possível, <laughs> tem a graça possível. Lá na, na NBC eles fazem umas visitas guiadas. Um, não, não foi nenhuma epifania, não, não foi nada que eu já quando quando lá estive já já trabalhava há bastante tempo, há bastante tempo mesmo. Um, e eles na visita guiada mostravam um sketch a propósito do do Saturday Night Live. Sim. Um, Mostravam um sketches, já não lembro quem é que era o, o. Ou seja, da altura que eu lá estive já não era o, era o host do Saturday Night Live, mas aqui, aquilo era uma coisa já com alguns anos e não lembro quem é que era o elenco desses anos, mas para a história tanto, tanto faz. Aquilo era o sketch que abria uh, uh, um intervalo muito curto e lá está, não lembro quem eram os atores, mas às tantas eles entravam de terrestre e, pá, e aquilo foi mostrado, e nós vimos, e todos rimos. E o tipo que estava a fazer a visita guiada depois disse assim: Repararam o que é que estava mal aqui? E nós, não, mal como assim? Vou pôr para trás e reparem nos pescoços Então as máscaras foram colocadas à pressa, porque aquilo era direto. Uhum. Ah, as máscaras estavam de fora. Não é? As máscaras estavam de fora, porque não havia tempo. Portanto, ou ia para o ar, mal, ou não, ou, ou não, ou ia. Ou não ia. E entrou no ir, e o ir foi. E ninguém reparou. E ninguém reparou, e ninguém reparou yeah. sequer. Ah, eu tive, eu tive experiências limite. Tive experiências limite, tipo merdas que eu gosto de falar. Minha avó morre. E eu tenho de entregar um texto até uma. Com aquele, com, todo, com toda a alegria e sentido de humor que te é. tens de, tens de ter uma técnica, tens Sim. de escrever, não é? Escreves, tipo, Ahá já, já escreveste com lágrimas nos olhos. Já, já escreveste comédia com, com já lágrimas nos olhos. tudo. És maluco. és maluco. Tu não podes dar-te ao luxo de. Se queres fazer disto. Profissão, tu não te podes dar ao luxo de. Estás in... dependente da inspiração? Não, era o que faltava. posso Eu acho que foi o Picasso, não foi, ele é atribuído à frase, mas do. Quando a inspiração voltar, é bom que me, que me apanhe a trabalhar. Uhum. Não é? Porra, quantas vezes é que um gajo está quase a adormecer e sempre vem tomar uma ideia à cabeça? O risco... Isto é interessante, porque não, cor não corres o risco depois de te desapaixonares do teu trabalho e, e maquinizar e robotizares um bocadinho o teu. O teu processo. Isso para mim é um assunto, não, não existe. Eu percebo o que é que estás a dizer, é perfeitamente legítima a tua pergunta, isso, mas isso para mim não existe porque está para além da paixão, é uma compulsão de facto de. É uma extensão eu... tua. É. É. Estou-me -se sempre a aparecer coisas na cabeça, com ideias. Sim, sim. Uma pergunta que me fazem muitas vezes é tipo, mas tu, tu às vezes estás a fazer tipo 300 coisas ao mesmo tempo. E não, uma coisa não contamina a outra e eu. Sim, não, e ainda bem. Porquê? Porque, imagina, eu estou estava, estava a escrever este livro. Sim. Tive. Muitas ideias que, se eu estivesse posto aí no livro, estava. Uh, Arruinavas o livro. Arruinava o livro. Que bom ter outros projetos onde eu diga é isto é giro, mas isto é para aqui. Okay. Permite-me esse tipo tens, tens uma forma. A, a torrente. Há uma torrente permanente de, é pá, de cenas isso, e depois isso, digo, ah, Isto aqui é bom para esta coisa. Ajuda-me ajuda é ajuda é, okay. a. Dispersão me dispersão mantém-me Ok, ok. Escreve isso. Uma uma <laughs> Rafael Lopes pergunta: Olá caríssimos, pergunta ao convidado. Gostava de perceber a sua visão e opinião quando se compara coisas do tipo última Saia ou Herman Enciclopédia com última sair ou Donos de Estudo. O humor uh, de quem vê evoluiu e de quem o faz, humor, o humor, o que vai mudando. Okay. Um, conseguem pôr aqui a pergunta que eu Pode, precisava precisa de ser. ler? De, yeah, yeah. Põe aí, uh, obrigado. Portanto, a última saia ou a Enciclopédia com a última saída de onde existe tudo. São, são, serão assim tão diferentes estes, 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 estes humores? Acima de tudo, acho que o pessoal habitua-se. Existe uma capacidade maior de descodificação do. do quer dizer, agora estou-me a ouvir falar: existe e não existe. Aliás, não, não existe porra nenhuma. Eu ia dizer que havia uma, uma capacidade maior, e se... isso estava a ser tão ingênuo agora. Eu ia dizer que havia uma capacidade uh, maior de descodificar hoje o, dia? O, o registro humorístico. Mas não, pá, uh, a ironia, tu hoje em dia tens para o emoji para o pessoal perceber yeah. que tu estás a ser irónico. Yeah. A é, é? última a sair, uh, uh, muita gente acreditou, que, acreditou que aquilo era Nas primeiras sério. semanas, é. ainda hoje, há malta que acredita que, que. Há dois fatores. Uma é que, de facto. Uh, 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 mas é tipo. Uma coisa alimenta a outra. O, o absurdo sempre fez, mas lá está, agora é tudo mais rápido. Uh, Entranhou-se pelos os interstícios da realidade adentro. Uhum. Que coisas que tu, oh, malta, descodificava imediatamente como, como sendo, pá, isto é tão absurdo, isto é gozar. Hoje em dia há tantas coisas absurdas que não Bom, são a gozar. Sempre, eu, sempre foi. Sempre, sempre foi. Sabrás, é tão bem como eu, que é a realidade sempre surpreendeu muito mais que a ficção. Epá, mas, mas, mas a realidade uh, surpreendia bastante. Mas tu vias nas notícias de um canal, de dois canais, de quatro canais. Aí é, agora vês dia... no teu telemóvel. Sim, sim, sim. Ah, sim, sim e constante, e constante, constante. Sim. O Alan Moore tem um, um documentário muito giro que, que se chama. que é de 1999. Portanto, e o homem já falava disto em 99. Em que ele faz uma. uma que ele chama-se The Mindscape of Alan Moore. Em que ele faz um. um paralelo. Que não, este paralelo, ponto de partida paralelo, não é nada de novo. Mas a ideia da informação enquanto um, um fluxo de água, um rio, por exemplo, que depois já se vai subdividindo. E é, ele, isto é em 99, e ele dizia que uh, uh, a questão da informação ia chegar a um ponto em que sendo água ia passar a ser uh, vapor, uhum. portanto está omnipresente, em todo é o lado. bico, está em todo o lado, só que não consegue, não é palpável, não é? Pá, é. E, e isto para dizer que existe é agora uma, uma, uma dificuldade. Isto é o quê? É eu isto, da Mindscape com... of Alan ah, Moore. Ah, é, é, é não consigo ver aqui com o reflexo. É, é. Aconselho vivamente esta. Isto é um documentário, basicamente, é uma entrevista de uma hora ou o que é ou Alan Moore. Ah, não, mas isto, isto não é o, isto não é entre, é o Mindscape ou é. Pá, eu não the mindscape, the com... Mindscape é. of Alan Moore. Ok, como estava a ver aqui o art talk ele tem uma yeah. entrevista para com 3 ou 4 anos também muito boa. É. Pá, vejam tudo e leiam tudo <laughs> o que o que o que do Alan Moore. Mas ele falha, ele fala disso, ele fala do, do desta coisa da de informação enquanto vapor. Uh, pronto, e muitas coisas, muitas das coisas que que, que, esse, que o fator vapor <laughs> tem, tem criado uh, é, é um ruído de tal maneira presente. Um, a ironia, por exemplo, é uma coisa que o pessoal tem muita dificuldade em, em descodificar, logo em aceitar. Sim. Um, dantes era um... Era um de... E não perceber a ironia é meio caminho andado para não, para, não se, para não se perceber o humor, pá, não é? Porque a ironia meio é, meio é um dos... A... Um dos, dos, dos... Meio caminho dos... andado para te ofenderes Exato. com tudo uh, e é uma chatice a partir do momento em que tu não, não achas que as pessoas têm direito a ser ofendidas. Uh, uh, se tu te ofendes facilmente, há duas coisas que tu podes fazer. Ou controlas a tua reação àquilo que te, que te ofende uhum. ou e isto é que é grave tentas controlar o que os outros podem ou não podem dizer yeah. e, e tens um choque Sim. e depois e por isso é que existem muitas falácias quando se fala destas questões da liberdade de expressão e isso é malta que confunde o, o a questão de o discurso de ódio, de ódio com liberdade de expressão que são coisas que são completamente diferentes e tem a ver com o contexto tem a ver com a própria pessoa que diz, onde diz, quando diz, a quem diz. A relação... São subtilezas que pouquíssimas. Uh, não, mas não são assim tão subtis. Claro não, que não, não claro assim que não. não. Mas é para que muita que... gente são tão subtis que não conseguem discernir. É? Uh... Em última análise, por exemplo, em, em relação àquilo que tu dizes de uma pessoa, em relação a uma pessoa, uh, não é ninguém que te vem dizer que eu te posso chamar X ou Y. Não é? És tu que me tens de dizer: uhum. olha, eu sinto-me desconfortável uhum. que tu lides comigo dessa maneira. Uhum. E eu aí tenho mais é de respeitar. Uhum. Uhum. Não é? Uhum. Não é criar uma regra universal. Não. Há regras universais, lá está. que tem a ver com pá, que não, que, que já chegou a ser bom senso. É eu, eu... Mas uma questão de memória. Foi se perdendo essa questão do Sim. bom senso. Foi se perdendo. Essa é a minha baliza. Uh, uh, sempre que me perguntam quais são os limites do amor. <laughs> Peço desculpa. Eu pronunciei esta <laughs> frase. Peço imensa desculpa. Mas é a minha resposta. É, pá, é o bom senso. Epá, assim, o meu bom e epá, o bom senso epá, desculpa, não é universal eu, eu, eu se falar, puxo, Mas é que estamos a fazer uh, calor. E, e o meu bom senso não é necessariamente o teu bom senso, é, uh, mas acima de tudo, custa-me imenso falar disto e, e uh, porque depois também já se criaram aqui tantas maneiras de falar sobre o assunto. Não, eu, mas se tem piada, vale tudo, mas também tá pode ter piada para ti, pode não ter piada sim. para mim. Não sei acima de tudo, acho que é acho que, um, isso, é. É contextual. Há coisas que tu, numa sala, com um público de X pessoas, que sabem que vão ver um espetáculo com aquelas características, aquilo é perfeitamente aceitável e expectável, naquele contexto. Pá, e Até coisas... num jantar de amigos. Até num jantar de amigos. de amigos. E há coisas que se forem ditas. em uh... é na televisão, em é horário nobre. Uh... Epá, já nem falo nisso. e digo de, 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 de ser... É contextual e tem a ver com a pessoa. Um, um primeiro-ministro não pode dizer as coisas que um, que, um, que, um, que um gajo diz de megafone no meio da rua, num speaker's corner, nem logo. Epá, é, yeah. tudo, é tudo muito contextual. Claro. É tudo muito contextual. Uh, uh... Pá, não, eu, sério, já me cansei tanto de falar. Eu percebo, claro. Vamos Pronto, mudar de assunto. Isto, isto só, só, só para responder em relação a, a, a... Dantes era fácil. Última ceia, última sair Estava-se a falar dessas, dessas coisas todas Eu acho que antes era fácil perceber quem é que estava a tentar Estrangular Sim. Uh, eu Lembrar de uma frase do, do, do Grant Morrison Que é As metáforas e outras figuras de estilo São um remédio para essa, para essa Maleita Que é o pensamento literal <laughs> Epa, E acho que se o pessoal for só para o pensamento literal É a morte da... Mas é por isso que inventaram as figuras de estilo, não é? se não o vida era muito triste como se triste, triste, fosse literal pensamento, não é? pensamento literal é muito é é, muita... é muito triste pá, e é muito recorrente sim é pá, e é isto sim é? sim são do, é são é palas isso. que tu pões na, na... tu pões olha o Chico está por aí ainda pá, o Chico eu vou dar oportunidade Chico se quiseres fazer uma pergunta queres fazer perguntas ou o Marco a, primeiro, a sério nós temos aqui dois um é mais geek o Chico teve a falar contigo há bocado, mas um, o, o Marco também é, está é, aí mortinho, para dizer geek. qualquer coisa é eu sou um grande fã. Opa, é, mesmo, mesmo, tanto do trabalho como do método do trabalho, e agora estou a conhecer <laughs> mais. Um, eu... Ou seja, eu acho, tal, estávamos aqui eu e o Chico a falar em, em off, que aspiramos ser um bocado como tu, <laughs> ter essa capacidade Nossa. de trabalho, etc. Porque porque efetivamente é, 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 é incrível. É inspirador, é inspirador, sim. É inspirador. Ah, bom, eu há bocado até disse aquilo de, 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 de quando perguntaste a questão da música, eu até me senti um bocado um, que parece que me estou a vangloriar daquela questão do, das duas horas, mas foi efetivamente por necessidade, porque foi nós queríamos criar o, o o genérico novo. Epá, eu tive literalmente só mesmo duas horas para fazer, foi mesmo este? duas horas. Eu fiz eu eu fiz, ser e track, por, tinha que ser track. por inspiração, e, e aquilo que disseste há pouco, da questão de as coisas têm que ser feitas, quando têm que ser feitas, yeah. faz-se. É? Yeah. Mas aquilo, aquilo que eu queria questionar é até que ponto, em até que medida é que tu trabalhas ou ficas frustrado hmm. quando não, não atinges alguma. Certo tipo de qualidade, ou seja, porque eu, para mim, eu gostaria hum. de ter trabalhado mais na música Sim. para ficar melhor. Fazes outra assim. Uh, pois, mas é, isso, é, esse, é esse o teu é. espírito? É. é. Okay. Opa, quer dizer, depende do, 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 do projeto, não é? Este livro só, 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 só o dei como acabado e só foi publicado quando eu achei que estava acabado. coisa. Não tinha não tenho isto, não condiciona condicionamentos, um, condicionamentos nenhum. Nenhum Pois. É. Agora, quando é em relação a, a coisas diárias, pá, eu, durante. Eu só há dois anos é que não estou a fazer um humor diário, porque era a conversa de treta na rádio foi o contra, até foram os dois ao mesmo tempo durante alguns anos depois uh, uh, o Café Central depois o o... o, o, o... Outra coisa com, com, o Bastos, com o Luís Franco Bastos na, na, na antena 3. Depois o Não É Mau na TSF com o Miguel Guilherme e com o Mário Botequilha. Ou seja, Mas é isso, como é que tu não muitos anos... Como é que não, não dás em maluco? Como é que mantens a tua sanidade no estas não, olheiras não... se ganham. Estas do... olheiras não se ganham assim. Ah, sim, não. Estas olheiras têm é que a, ver tem... a ver com isso e a ver vez com, entraste com não entraste em burnout? Não, não, não. Nunca entraste em burnout? Não. Uau. Não. Pá, respeito. Respeito mesmo, olha. Mesmo. Chico, guarda aí a tua perguntinha para daqui a pouco. Deixa-me fazer aqui duas ou três dos nossos patronos. Ah, antes disso, se me permites, uh, Filipe, hum. deixa-me aqui fazer um, um, um apelo uh, à malta que está a ver isto uh, para, uh, quando isto acabar, uh, darem um pulinho uh, ou fazerem uma busca por Banana papai. Estreou ontem um novo conteúdo de Maluco Beleza, uh, sob a alçada sobre a umbra, o chapéu de, de, de chuva, chapéu de chuva do, do Maluco Beleza. As duas meninas, Joana Gama e Rita Camarneiro, estrearam ontem uh, um conteúdo chamado chamado Banana Papai, em que basicamente elas durante sensivelmente meia hora estão em Roda Livres a falar sobre tudo e mais alguma coisa e, e vejam só um bocadinho, podes pôr isso só aí a meio, só uns 15 segundos, só para perceber o que é que nós estamos a falar. Já a um. sim, já um. sim, não é assim tão comum. Pronto, adiante, falando de T, okay, só uma às vezes no início é uma cena que é o pá, Não quero isso, me dá me alguém. Estou meia, não é, quero ser... mas, mas, mas prova não, eu, assim... eu ainda tenho Oh meu Deus ninguém nem se fizessem queijo disso. Estas guias são absolutamente <laughs> incríveis, banana Papaia, é que elas dizer. todas as semanas, aos domingos à noite, uh, vão falar sobre os limites de qualquer coisa o primeiro episódio foi sobre o afeto os limites do afeto, já conta com quase 20 mil visualizações desde o dia de ontem, muito fixe aconselho vivamente o visionamento uh, se calhar com, com alguma privacidade, não ponham isto muito alto se pessoas à volta estiverem forem muito sensíveis, porque há assuntos que são aqui falados uh, de forma desbragada uh, e, e estas meninas são, são devo dizer que este, este é o tipo de humor que eu gosto, não sei se tu curtes muito este, este tipo de humor, que é o humor que aparece de uma forma espontânea com se, Conteta -se. <laughs> foi a primeira palavra que eu ouvi não, mas, uh, eu, eu, uh, eu não sei se tu consomes muito humor uh, se uh, consumo consomes. algum sim sim uh, eu, eu, eu gosto cada vez mais do humor que é, que eu vejo a acontecer entendes sim. que que em vez de me ser entregue já feitinho já cozinhado, foi ao forno e toma lá toma lá este sketch toma lá este livro uhum. gosto de ver o a cena a acontecer, a acontecer como sim. é que isto como é que elas Gosto desse lado de improviso aliás, em tudo Na vida toda E no humor, sim, aliás, na Patrulha Estamos a tentar fazer isso E eles, autores, mais ainda, sem dúvida nenhuma Já que estamos a falar da Patrulha Olha, é isso mesmo O que é a Patrulha da Noite? Estreou no sábado na RTP Elenco de luxo, do qual eu tenho muita pena não fazer parte Deixa-me só acabar aqui De resposta aqui ao Chico Que é essa coisa do Estás a dizer da frustração Quando são trabalhos em continuidade Lá está, que não é uma coisa fechada, que é o livro, pronto, o livro fechou. Então, Mas é um programa que tu estás a fazer diariamente, um, essa frustração serve como, como força motriz para pá, está próxima. para a próxima, ou seja, te, tens de fazer melhor, percebes, identificas, aprendes, abraçar o erro enquanto forma do, do processo e ser é de catalisador para, para ah, algo Sim, E para, tipo, para, para... o episódio de ontem foi muito mal. A, que já vou dar. Agora. Agora, agora tem de ser, hoje tem de ser muito bom. Yeah. Hoje yeah. tem de ser muito bom. Foi muito bom a estreia. Uh, dia patrulha. 25 uh, da patrulha uh, correu muito bem. Uh, a premissa, uh, eu ainda não vi a série, uh, não vi o episódio, vi só fui acompanhando os stories da, dos, dos, do Manel, do, do, do Eduardo, uh, mas isto basicamente parece-me ser uma espécie de cops. É, uh, em documentary, em, em, em falso comentários. E, e há muito espaço, dizias tu, para, para o improviso Os, os, os atores tiveram sim, possibilidade sim, sim, de. Sim. Pá, aquilo era, não havia. De vez em quando lá havia um corta, não é? Sim. Mas a ideia é, é deixar a coisa respirar até à última. E, e, e a lógica. De, há balizas. Isto, voltando um bocado atrás, isto foi uma ideia do Eduardo O Eduardo andava com esta ideia já há, há, há bastante tempo. Um, pá, eu fiquei todo contente quando eu me digo, é pá, bora desenvolver isto e não sei o que. Já, imediatamente. <laughs> Um, quer dizer, mesmo que fosse uma ideia dizer, mesmo que fosse uma ideia que eu não, não gostasse eu alinharia porque era o Eduardo, mas exatamente por ser o Eduardo dificilmente seria uma coisa que, eu não, que é uma ideia que eu não gostaria. Um, pá, quando começámos a fazer isto, e depois com o Mário Botequilha e com, com o Roberto Pereira, um, sempre foi essa a intenção que foi identificar aqui no Guião situações que, que narrativamente para haver uma construção. Uh, Humorística e uma dose de verdade, uma vez que isto pretende ter um, um lado de documentário real, de uma coisa a acontecer em tempo real, sim, né? sim, sim. Um, havia balizas e havia coisas. Ou seja, isto, isto tem de acontecer textualmente, tem de ser dito textualmente, como aqui está. Mas depois havia situações em que nós sabíamos qual era o ponto de partida e qual é o ponto de chegada, e pelo meio é jazz e o Eduardo também é um tipo muito do do, do, ele jazz. É do, jazz, ele é do jazz eu sou completamente do ele Jazz, é do jazz, e jazz ele é completamente do Jazz <laughs> e mesmo porque a nossa escola musicalmente é, é do ah, Jazz sim, nós sim, somos sim, dois sim, fanáticos sim. de Jazz portanto é uma abordagem que nós trazemos sempre para yeah. para, para tudo um, epá, e, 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 e eu não eu não não, não acompanhei as gravações fui, fui só lá estive um, um, um dia epá, e percebi imediatamente que Tiveste foi. acesso a, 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 a foste acompanhando a edição? Não, para não, não, não estava presente na edição, mas vi brutos, ah, okay. vi muitos brutos. O Miguel Cadilho, depois, depois também houve esta circunstância que é a malta que está a trabalhar neste programa. Nós somos todos pró próximos, sim. já todos trabalhámos uh, uns com os outros e existem relações de verdadeira amizade aqui. Uh, pá, eu de repente comecei a ver que é. O Miguel Cadilho, conhecemos lá há 20 anos, é nosso muito amigo e é um tipo com quem nós queremos muito voltar a trabalhar. Uh, pá, e foi atalhado é para este tipo de coisas. Depois uh, de, o o, o, o mane... Eu vou me esquecer de pessoas, mas pá, é, que no... é que são todos. Não há aqui uma pessoa neste projeto com quem a gente já não tivesse trabalhado, ou mesmo que nem todos tivéssemos trabalhado todos com todos, mas alguém já tinha. Sabes, é tudo Sabe malta... que, é que depois vão dizer, Filipe? Pois são sempre os mesmos, é por isso que são sempre os mesmos que convidam os amigos. Ah, não, são isso, sempre os mesmos. São... Mas reparar uma coisa: isso, <laughs> é uma questão, isso é uma questão, é mais uma não questão. Tu queres fazer uma coisa claro já, é um... já, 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 criaste, já criaste laços uh, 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 Afetivos, sim Mas laços profissionais Por exemplo, dar-te um exemplo eu, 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 Com o Mário Botequilha Isto acontece com o Eduardo Mas estou a dar, a dar, a dar o, o caso do, do, do Botequilha Porque foi uma pessoa com quem eu, no, nos últimos anos Escrevemos muitas séries juntas Nomeadamente é o, o Excursões Lindo O Excursões lindos que tu fizeste um papel pá, Inesquecível é. Pá, e nós temos uma relação que é, dentro desta loucura do ser tudo para ontem, quanto mais uh, uh, quanto menos tempo-se de É otimizado, o tempo é otimizado. O tempo é otimizado. Yeah. E claro. Eu digo ah, tu sabes exatamente o que é que eu quero não, dizer. Tu, já estou a... a fazer o C e tu D e pronto, está feito. Pá, portanto, eu acho que é perfeitamente, claro. é perfeitamente. Mas percebes o lado de quem está de fora e que vê, pois, são sempre os mesmos, não dá oportunidade aos outros. Se forem sempre os mesmos e de repente que esses sempre os mesmos são 100, há muita gente. É, pá, é, muita gente, é muita gente, não é? E que esse 100 depois também tem os seus núcleos do outro 100. Pá, eu estou constantemente a trabalhar. Eu, eu farto-me rir, porque é assim: eu estou sempre a trabalhar. Este projeto que eu não te posso falar uhum. é, é com um tipo com quem eu nunca trabalhei. Pá, e doidos, andávamos nós eu para tenho, ter eu a tenho, oportunidade. Eu tenho, eu não, faz não, não. tem que pensar muito. Não pode, não, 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 não mas se lá chegares, não digas, não digas, não digas, que eu nem devia estar a dizer isto. Mas isto para dizer que, pá, primeiro, isto não é assim um meio tão grande cá em Portugal, não é? Somos de facto poucos Sim. a trabalhar neste, neste meio. Sim. Pá, portanto, quer dizer, sou, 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 é, é sempre, a mal, sempre a trabalhar com os mesmos. Pá, então, pronto, eu estou sempre a trabalhar com os mesmos, só que são 100 e tal. Pois, é, é, não deixa é. sempre da gente. Chico, qual é, que é a tua pergunta, rapaz? Diz lá. Achei que está aí, Mortinho para fazer uma pergunta. Tiveram aqui muito, muito entretidos pois. a falar sobre séries, que eles gostam os dois de séries, e, yeah, yeah, e viste exactly. aquela série, e viste aquele final, e viste aquele filme. <laughs> fala lá, de... Chico, yeah. fala lá, fala lá com né? o teu amigo da, do, das séries. Fala lá. Uh, oh, primeiro queria só agradecer pelo, por todo o trabalho que tem feito. Não sei, estás a tratar falar... estar por, não você. Sei, tá, tá por você. Ah, ele, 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 ele. Agora, é que ele está aqui presente, não sei se tens não sei. Ele está aqui presente a ouvir. E estava a falar disso com o Marco. Que ele tem sido uma inspiração profissional, no meu caso, né, que, de cinema e de televisão e Sabe essas coisas. <laughs> uh, e continuando a história, já agora, para quem não. O pessoal do chat ou pode não saber, quando estávamos a falar do Alan Moore, é um dos criadores, é o criador do, do Watchmen e de muitas outras coisas uh, geniais, é um dos melhores escritores da nossa era e do, e do Grant Morrison, que é outro dos grandes mestres. Uhum. Da nossa era, e tu, eu sei que tu leste o Jerusalém, que tem para Estou a ler, estou a ler E era essa a minha pergunta Que era: como é que tu consegues escrever uh, uh, para tantos projetos diferentes e ainda ter tempo para ler e para tires cultivando, não é? Para ver séries e peças Como é que tu divides o, divides o teu tempo? Eu acho isso fascinante tens um... isso calendarizado ou não? Exato. Não, eu só tenho 12 à noite Vou ver séries Não, não, <laughs> não tenho, não tenho, não tenho Pá, Eu, eu durmo muito pouco Uh, olha, vou tirar isto, tira, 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 se, tira se, que eu estou é tá a ouvir. não é imposto bem. ou é natural? Ou é, não dormir? É, o não dormir. Ah, pá, é natural, é natural. Não... Eu se dormir 4 horas, 5, estou porreiro Fuck. O que é que eu te posso dizer? Consegues não, com não... 4 40... e. Sim. Ei. Com 44, sim, não. não... Ah, Perguntas-me assim, mas faz isso todos os dias? Não, apá, às vezes durmo 6, às vezes durmo 7. Mas dormir 8 horas para mim já é tipo, uau. Uhum. Ok. Então um, tens, não... tens, 20, tens, tens 19 vida. horas da tua vida por yeah, dia? Yeah, yeah, yeah. Pá, para... dezeno... eu, os meus dias têm 19 horas. Pai, sim, sim. sim. É, pai faz muita confusão o contrário. A mim faz-me confusão. Uh, de... Repara, não é confusão. Tipo, As pessoas dizem, é, eu adoro dormir. Pff, não gosto de nada de dormir. É sério, eu fico nervoso. Olha, eu fico nervoso. <laughs> Eu penso que tenho que é, ir para dormir. Que tenho que dormir para que merda. Fico nervoso, fico nervoso. Tenho que deitar, fechar os olhos e dormir. Pá, porque há tanta coisa boa para fazer. a ver? Já nem, não, não só as séries e não sei o quê, mas. Pá, com na vida, vida, vida na vida. vida? chamada vida. Chamada vida. Um, pá, e pronto, sei, que, sei que, que, que não é das coisas mais saudáveis, mas pá, o meu organismo reage bem a isso. Ou seja, não é uma coisa que eu sinto tipo. Ai, estou todo fodido. Quando estou, <laughs> De, de, olha, quando fizemos o. o voltando à a avaliação, o 48 horas que Tive 3 dias sem dormir. Quando caí à cama, meu amigo. Pá, esse projeto. Esse proje está na net? Está, está, está o filme todo. Uh, que... Por favor, uh, isto, isto é uma coisa que. Olha, ainda recentemente falei com um técnico uh, que participou no, no, nesse projeto. Hum. Uh, ninguém melhor do que tu para, para explicar. Uh, o desafio é isto, é, isto é todos os anos que acontece? Sim, acho que continuo, sim, uh, continua. Sim, continua ser. Chama-se 24. É, uh, 48. 48. Não, normalmente filmas em 24 e os outros 24 são sim. Para, para editar. Sim. Uh, o, uh, o projeto, a curta chama-se uh, avaliação. avaliação. está. Na, aí, por favor, avaliação. Está no, tá no, no teu canal? Está uh, uh, aqui. Tá aqui okay. este, este é o filme. Tens aqui o trailer. Se quiseres passar okay. só o trailer, então, e tens o, o filme todo. Qual é que é a premissa? Uh, qual foi a premissa do, do, do desafio e, de, e, e desta, desta curta em particular? O desafio é fazer um filme em 48 horas. Crazy! E, sim. E, pá, e, e fazer aquilo, do zero, atenção. Ou sim, seja, sim, sim, sim. tudo. Sim, tudo, tudo Porque aquilo. É, há um sorteio. Antes do arranque do, do, das 48 horas, há um sorteio em que te é atribuído um, um, um género. Uh, e depois existem, não sei se eram três se eram quatro frases que tinham forçosamente de aparecer No, no, no filme um, E Dois objetos, pelo menos Que têm que estar presentes, que né? de estar presentes. Portanto, pá Pode levar as coisas já mais ou menos pensadas Mas depois as, coisas, as outras têm de lá a aparecer E um, pronto eu escrevi, escrevi o guião de, Desafiei-te a ti, amorado e aquela equipa toda, que tínhamos uma equipa porreira, uh, bastante porreira. Um, pá, a Diana, uh, a claro. Joana, o, o Morato. <laughs> um, pá, e às 8 da manhã estávamos a gravar. E acabámos de gravar quase à 1 da manhã. E depois foi mais um dia para editar. Depois houve uns, uns contratempos que não nos permitiram entregar isto. Ou seja, foi entrega horas, mas não ia. Não foi concurso. Não, é? não, não, não ia como a gente achou que o filme, com a dignidade que merecia, e preferimos que passasse extra concurso, mas que passasse bem. Uh, e, pá, e ganhamos o prémio do público. Portanto, o público preferiu-nos. O público preferiu-nos. Mas, mas pronto, lá está. Quando foi um esforço desta magnitude, estás a pá, que eu tive... Metiste nisto outra vez? Não, não tá, foi. Tá feito. Sim, sim, É um cheque, não é? Não, fazia, repara, de, de, fazia um filme em 48 horas uh, contigo amanhã. Sim. Ou já. Mas, mas já não era... Por causa isto? do. está do... yeah. feito, do... yeah. tá feito. Quer dizer, também não, não, não diga, ah, não quero fazer. Sim, mas não está nas, mas... nas tuas prioridades, não é? Sim, agora já não. Yeah. Acho que agora já merecíamos fazer uma coisa mais. Eu acho folgada. que já. isso e, e se calhar até este. Fazer a história, longa. não é? Fazer a longa. longa. Há tanta curta que merece longa, não é? Epá, pois. E isto era um universo, de facto, Sim. dava para muita coisa. Yeah. Dava para mesmo muita, muita, muita coisa. Um... Vão ao canal do, do, do Felipe, uh, tem, lá, tem lá a curta. É para valer vale a pena, este gajo faz um grande <laughs> Faz, -me então, mesmo, faz -me. todos, todos, mesmo, todos, todos, todos eles todos todos fazem. Nós, uh, mas são 8 minutos mesmo. e 26. Eu lembro, que nós estávamos, quando estávamos prestes a fazer a, a cena final. Pronto, sem fazer spoiler, mas é uma cena em, intensa, em, intensa. A personagem do, do, aqui do Rui passa-se mesmo a sério. Um, pai eu estava lá, tipo, as luzes, não sei quê, não sei quê, ia falar contigo para discutirmos um bocado e tu já estavas e eu só, olha tava para na ti. estava na zona. Eu disse assim, estás na zona, não estás yeah. e tu. E eu yeah. pá, não tinha yeah. mais nada. Yeah. eu lembro perfeitamente, estávamos em cima do ringue, parece que foi ontem. Eu já lembro perfeitamente essa situação. Completamente focado yeah. e olhei para ti e disse, ui, pera já é não. Fazer, vou é para fazer, é para fazer, é para fazer. <laughs> é bora, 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 bora com o homem menta tá lá. Foi muito intenso, muito intenso. Foi, foi, pá, pá foi um dia intensíssimo. Estás a ver e este tipo de este tipo de, de, de Desafios? De garra ah. tá, O Moebius, sim, sim, de, de desafios Pronto. O, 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 Foi uma coisa que eu também aprendi com o Moebius E quando digo que aprendi Foi-me foi fácil incorporar isso na minha maneira de trabalhar Porque eu, se calhar também já era naturalmente assim Portanto foi só uma validação Dizer assim, eu admiro o trabalho deste gajo E este gajo tem este tipo de raciocínio Em relação ao trabalho que faz yeah, Isto é uma filosofia que eu posso de facto seguir, Abraçar, abraçar. Um, Ele tem uma Duas histórias numa contar a gênese do projeto e depois chegar àquilo que me interessa aqui falar, mas é dois ícones de banda desenhada um de banda desenhada franco-belga e outro do, do, do Stan Lee e o, o, o Moebius, portanto um da, da franco-belga e o, cada um um ícone e um da americana uh, que se conhecem numa, numa Comic Con qual uh, é dúbio porque um dizia que era num sítio, outro dizia que era noutro, <coughs> mas, mas aconteceu aconteceu aconteceu, aconteceu. <coughs> um, Pá, e alguém os apresentou do tipo que... ah, não tenho, não tenho mas, mas, mas alguém, alguém, alguém os apresentou, naquele... obviamente que eles já conheciam o, e o trabalho um do outro, outro. Claro. Ah, pá, e vocês, para a para o Moebius Stanley, vocês têm de trabalhar juntos pá, e o Moebius, eu, eu, eu li isto relatado pelo, pelo Moebius o Moebius diz que aquela coisa do é uh, temos de fazer coisas, claro que sim vamos a isso, vamos, vamos fazer um, vamos trabalhar juntos palavras do Moebius o Moebius diz que o meu lado europeu, aquela coisa do havemos de fazer qualquer coisa, havemos de fazer qualquer um coisa. Dia, um pronto. dia fui-me deitar às 8 da manhã. <laughs> o Stan bate-lhe à porta e o gajo, não, arrebatem o pragmatismo é americano. É o Stan, Stan entrega-lhe duas folhas há quatro com a sinopse daquilo que queria fazer. O gajo foi para casa fazer <laughs> para o quarto do hotel. O hotel. Escreveu a <coughs> sinopse: olha, é isto que a gente vai fazer. Uou. Pai, e o gajo diz daquela maneira pragmática, americana. americana. Pronto e isto também é uma lição de. de pá, é para fazer? Bora. Claro. O homem não foi dormir. O homem foi tipo, não, ficou com aquela porcaria a matutar-lhe. Yeah. Não dormem enquanto não acabar isto. tá ah, isto. Pronto. Um, isto foi o Parábola, que é um, uma, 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 uma banda desenhada do, do Surfista Prateado, de uma, uma, uma criação do Jack Kirby, não tanto do Stan Lee, mas isso é outro, outros, outros 500. Mas pronto. É uma história do, do, do Surfista Prateado desenhada pelo Moer. Foi assim um evento enorme quando apareceu e de facto a história é. Pá, é, é bujuda, tá aqui. é muito engraçado. É o parábola, está uh, aqui. É isto, aqui é este. Pronto, um, isto para dizer o quê? No, no, na, na, na história, vem depois uma, uma, uma entrevista acerca do processo de trabalho do Moebius. E há lá uma coisa que me bateu imenso, fez mesmo muito sentido. E, e aprendi. Uh, ele tem páginas que não entraram na banda desenhada, ficaram de fora. E que, que ele redesenhou. E ele redesenhou, e tu olhas para as páginas que estão na BD e olhas para aquelas que ficaram, ficaram de fora. fora, e tu dizes: pá, mas a que ficou de fora é muito melhor. Muito melhor. E olha-me a lucidez deste, deste, deste mestre. Um, tu tens, por exemplo, uma página em que existe um personagem que só aparece ali, portanto, é... se fosse um filme, era. Quase que um. Um camel. <laughs> <laughs> é, um, um, assim, havia um traveling numa sala em que há um gajo que está ao a dizer ah, estamos lixados, vamos morrer todos ah, mandem os aviões. Pronto, é um gajo que está lá, confusão. O gajo está a dizer o Galacte chegou e. Bom. Esse gajo aparece, aquela personagem aparecia a fazer um telefonema a dizer estamos lixados. <laughs> era a, a função dele, não aparece mais. E o Móveis tinha feito um, um. um painel com o rosto do gajo super pormenorizado. Um, e o gajo de repente disse assim: pá, mas eu estou a dar este destaque todo a um personagem que só aparece uma vez? Não, não faz sentido. Eu, eu quero dar este destaque aos protagonistas, portanto, ele redesenhou a página e aquilo que era um painel, pá, numa página deste tamanho, o painel ocupava um terço da página, super pormenorizado com aquele personagem. Um, e o gajo desenhou um quadrado muito mais pequeno, quase que um gatafunho de um gajo Sim. E esse dosear de perceber o que é que a situação exige, uh, isto vale para tudo: vale para a BD, vale para a literatura, vale para. Para a vida! Para a vida! <laughs> para é, a vida. perderes tempo narrativo com aquilo que tem de ser perdido uh, tempo de exposição, uhum. prioridades. Por, ah, tu, por exemplo, tu estás assim, e, e que tem a ver com o ritmo de leitura. Por exemplo, tu estás a escrever um guião e há uma cena que é uma cena de, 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 de passagem. Vou, vou, vou fazer dar um exemplo a traço grosso porque isto é só estúpido o que eu vou dizer, mas imagina que há uma cena em que tu, que tu entras num café e perguntas, deixa os óculos e dizem: até não, seu Rui, não, não deixou aqui óculos, nos ok até amanhã. Escreveste esta cena, esta cena é o quê? Vai demorar dois segundos. Tu vais no guião, vais escrever o café, pois claro, para quê? Não é importante, não, claro. Não tens de dar à leitura o ritmo e a importância que aquilo tem. Hum, já não lembro porque é que estávamos a falar uh, Tinha a ver com sei. depois Deste o ver... exemplo Do encontro Stanley Não, mas tinha a ver com esta coisa do dosear De, de, de... Ah, gente, Bom, eu já não lembro o que é que, que acusou é mas, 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 é, <laughs> mas, mas isto para mim é muito importante Que Perceber o tempo Que cada, que, que, cada, cada Ponto de do, do, do uma narrativa uh, Necessita Qual é o grau de pormenor uh, a questão que falávamos antes de começar a ser gravado do ritmo nas duas últimas temporadas do, do Game of Thrones, que aquilo era uma coisa que respirava muito mais, uhum. cada decisão era muito mais ponderada e demorava uma temporada inteira a acontecer uma coisa. Portanto, havia ali um grau de tensão que se ia construindo, que se ia construindo, que se ia construindo e quando chegava uma resolução, normalmente horrível, não é? Sim, claro. Pois quando chega uma morria. resolução, <laughs> opa, obviamente que existe toda uma, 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 uma carga emocional que está depositada ali pelo, pelo espectador, pá, quando é libertada, pá! Yeah. É? E de repente tu tens duas temporadas que são feitas a despachar porque merecia muito mais tempo. Eu percebo o grau de insatisfação. Se não é? aqui, foi uma ejaculação muito precoce, não é? Uh, este final do, do Game of Thrones para ti. Sim, mas gostei, repara, é circunstancial porque eu também, de, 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 o que é que eu posso dizer? Eu também, se calhar, não, não, não tenho o grau de envolvimento que. É uma triste realidade e as pessoas têm de ser fortes, mas aquilo é uma série, não é? aquilo não pois é tem, verdade. Te, exata, exatamente. Aquilo não é verdade. Não é verdade. Mas as lá está, mas existem. é fácil. Mas, mas lá está, não, não quero estar a minimizar qual é a reação que as pessoas têm em relação àquilo, porque, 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 porque exatamente por isso que é, um, existe uma, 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 um, um balanço muito delicado entre uma história e o, e o pacing, e o ritmo, o tom ou seja, não é só narrativa, não é só estrutura, é estrutura, é tom, é ritmo, Sim. E tá. como ela é filmada, como é que ela, como é que ela é contada tudo, também tudo. audiovisualmente. Tudo, duração de um plano, duração Exato. de um plano, por exemplo, às vezes, às vezes eu percebo a tentação, porque também já já, já realizei e também já editei. Eu percebo a tentação de de haver um plano que é tão bom, e que só tem de estar dois segundos, mas tu dizes: Este ah, plano é tão bonito, bom. eu vou esticar isto. O organizador está com aquela ereção, não é? Não, não, mas Direto. quando estás a editar, ah, eu, percebo, sim, eu, percebo, eu, percebo, eu percebo a ereção no organizador. deixa, o deixa eu cá, Não deixa está cá. a acontecer nada, mas este planeta é tão bonito. Agora, na edição, aquilo, tem, pá, tu, no, aquilo da, da batalha de durante a noite, o terceiro episódio, sim. acho, existe ali um plano. Acho que é assim, uma, é, aquilo chamou-me a atenção cromaticamente, já não me lembro exatamente o que é, mas lá está. A intenção do, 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 a velocidade que aquilo tem de ter é a velocidade que tem. É Aquele plano demora um segundo. Sim. E eu apeteceu me voltar para trás e fazer pausa. Porque é tão é bonito, brutal, que é um um quê? bonito, e não tinha de ter mais tempo. Sim, estamos numa guerra, bola que dá é uma batalha Não tem de ter mais tempo. Pá, mas mas eu, eu, eu consigo ser a sentir alguma empatia, mas é pá, podes desperdiçar tudo. Sim. Podes desperdiçar tudo. Porquê? Porque era estar a dar o pormenor Exato. ao boneco. Não é? do, que, do que o Moebius estava a dizer e comprometer toda a narrativa, repente, toda a história, tu ficas a olhar para aquele boneco e envolves com aquele boneco, tinha muitos traços, muito pormenor, muita, sabes? Não, ia estar a passar duas páginas ainda a pensar na, na, na Porra, no... boneco do boneco cara não, isso tem de ser dado pá, para, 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 para acontecimentos grandes importantes, personagens importantes hum, e essa Essa capacidade de te habitares. Essa capacidade de te não te deixar deslumbrar pelo, pelo um segmento e perceberes o todo que estás a trabalhar um, épa, é, é, é muito importante yeah, faz toda yeah, a yeah, diferença. e vai-se ganhando com, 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 com o tempo. Deixa-me, estamos quase a acabar a nossa conversa. Vamos dar mais 15 minutinhos, pode ser, Filipe? Uhum. Uh, então, uh, deixa-me aqui fazer. É um momento também importante, uma referência ao nosso patrocinador de hoje que é a Prozis Conhece a Prozis? Já viste falar na Prozis? De... Sim? <laughs> Aqui neste programa então? Ah, então, a Prozis. Prozis. O que é que é a Prozis Maria Celeiro? Há quanto tempo não falas da Prozis? Na verdade, já há algum tempo. Tens mas... mas... não tenho, tenho. Então o que é que é a Prozis? Porque é uma marca portuguesa de suplementação. De... Não é? É mais do que isso, é, é a mais... marca. É... A marca. É. É. A e loja. Não... E não... É a loja. E não só tem suplementos, tem tudo. É uma loja que está ligada a, um, ao desporto, ao bem-estar, à bem... saúde. Exatamente. Olha, smartwatch, exatamente, tem, tem tudo. Desde produtos eletrónicos, nutrição desportiva, alimentação, portanto. Qualquer que seja o objetivo, o teu objetivo aqui na Prósis consegues encontrar? Olha, eu quero engordar. Que Queres? É que quero engordar. Vamos ver. O, o Marco quer engordar? Ah, portanto, é. o que é que eu Eu não estou aqui a reis. ver. Põe aqui, põe aqui, põe aqui, põe aqui para eu ajudar também o Marco. Para hormonais, ele está precisando. Ele precisa de tríbulos terrestres. Tribulos? <laughs> Onde é que isso está? Em baixo da é próxima. Há ah, tríbulos terrestres. Ok. Isto, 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 isto uh, engorda? Não, dá tesão. Um... <laughs> engorda na Ah, bem. bem. <laughs> Mais. Olha, tanta coisa. Se usarem o cupão Unas 10, têm 10% de desconto, portanto aproveitem uh, para fazer compras aqui na Prozis e quando chegarem ao final da vossa encomenda, se colocarem o cupão Unas 10, uh, têm 10% de desconto, como eu disse, e também, uh, em função do, da, da quantia, uh, o volume de, de, de compras, uh, vocês ganham depois prendinhas. Um, um olha... filtro para purificar pois o ar. É, pois é, uma, uma esco um escova dentes elétrica. Um bocadinho mais em baixo e funciona, e é bem fixe. É bem fixe. Uh, portanto, uh, muito obrigado à Prozis pelo apoio, ao maluco beleza, regular. Uh, e, e é isto. Tens que ir à casa de tá não, bem, Felipe? Não, não, não. não é, isto é muito parecido com, com Se é o. Seu egg! O... É! É o egg que ele... O boneco? Ah, não, não, não. não, não mas lembras do boneco Ah, o do... boneco amarelo? Sim, sim, o sim. O boneco amarelo. isto Tu mataste é. o boneco amarelo e, e forraste isto com a pele. Isto é feito amarelo. de pele de boneco amarelo. boneco amarelo. amarelo. Pois tu é, lembras-te do boneco amarelo. Claro. Tu, tu vias o curto-circuito do boneco amarelo. Tu não te lembras, mas tu foste a primeira pessoa se não estou em erro. Quando digo não estou em erro, é porque acho que já me tinham entrevistado, mas tipo por coisas de, de ir na rua e ah, você acha que não sei é, em que é. estúdio em estúdio, a propósito de um trabalho, Herman, uh -huh. foste tu oh. foste a, primeira, a primeira pessoa que foi, em vésperas de estrear, ou já depois de ter estreado o primeiro ou o segundo Herman Enciclopédia, que foi num programa, não era alta voltagem? Possivelmente alta voltagem. Em 1996. Uh... 6 ou 7. 7, sim, sim. estava a fazer o alta voltagem. Prato, foi num programa de que fui eu, uh, acho que o Nuno Arthur Silva, acho que o João Quadros. Não decidi sei dizer se mais alguém. Ainda bem. E foste tu. Nós estamos antigos. Nós, nós estamos mais antigos. antigos. Então temos mais ou menos o mesmo. mesmo... A, a, a duração de carreira, comecei a fazer televisão em 96, ah, já, já, eras ah, já era o UNAS, ah, já eras o UNAS, já tens o é. alta voltagem, <laughs> alta voltagem. Esse, esse, essa referência maior da televisão portuguesa. Olha, que é Epá, e o altura curto era. circuito então esquece, o curto-circuito foi incrível. Mas o curto-circuito também beneficiou, o curto-circuito hoje tem uma dimensão um bocadinho mais, mais reduzida porque uh, Porque nós, aproveita... nós viemos com o advento da, da televisão por cabo. O curto circuito na altura uh, era a grande novidade, porque uh, a televisão por cabo surgiu, era, era o CNL, o Canal de Notícias de Lisboa, e havia muita gente que uh, ia a correr ver o curto-circuito porque haviam coisas que se passavam ali no canal por, naquele canal por cabo que não se passavam noutros canais. É e hoje em dia... Aquela é... frase do Madame Bovary, c'est moi. Curto-circuito, c'est toi. É, És tu e o Bruno. Mas eras tu. E o Alvin, e o, Alvin o Alvin. O Alvin também certo. marcou uma mas, mas, Marcou, marcou imenso. Mas havia ali uma... uma... Epá, nem, nem sei como, é, mas vocês partiam uma louça. O Alvin partia a louça, o Alvin parte sempre a louça. Não é parte, sempre, mas é, é sempre o Alvin. De, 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 de certa forma, o inesperado do Alvin, o o, o Alvin torna-se espectável pelo inesperado. Sim. Que se espera sim. dele, é esperavelmente inesperado, é isso? Por aí, sim. Portanto, sem sem querer, sem querer, o Fernando grande Fernando, Fernando grande, Fernando. grande Fernando. Mas o nível de loucura que tu e o, e o tu, o Bruno e tu e o Bruno sem grau de insanidade muito sim insanidade elevadíssimo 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 Beatriz Nunes pergunta no Patreon.com uh, barra ruínas plataforma do maluco sejam patrões, malta Felipe qual a viagem que mais gostou de fazer e porquê é sei lá a viagem que mais gostei de fazer Tudo. e porquê bom temos uma paixão comum que é a Índia não é hum. <laughs> já estavas a rir mas a é verdade que nós falamos sobre isso já falámos sobre isso várias vezes Tu foste bem mais longe que eu no sentido em que, que Mergulhei os meus testículos nunca, no gancho. Nunca na minha vida. O quê? Feliz. Mas como? Como não tinhas coragem? Não é uma questão de coragem, é tipo uma de seriedade, questão de seriedade? Não, aquilo é porco, não quero. Adoro, acho aquilo, sou apaixonadíssimo pela Índia, nunca mergulharia nem Varanasi Até, até, até onde foste na Índia? Até, que, que, até onde mergulhaste na Índia? Ah, mergulhei bastante. Aliás, eu fui para lá para um, um casamento de amigos meus de, de lá, okay. e, portanto mergulhei imenso, estive okay. completamente imerso na tanto quanto um, um, um tipo que não é hindu pode, pode, pode mergulhar. mergulhar. Okay. Mas sim, mas muito, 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 e pá, e é o que eu contigo tenho, tenho, tenho amigos hindus e, pá, e, uh, e, pá, e sempre me interessa eu, eu tenho uma relação, só um pequeno parênteses, que é, para mim uh, uh, eu, eu gosto de religiões porque para mim é tudo uma grande, é tudo ficção. <laughs> e a minha religião há haver uma não há a haver uma religião eu, eu, eu sou religioso no sentido em que eu acredito na ficção Sim. é assim que eu acho que é a tua religião a minha religião é a ficção portanto adoro a construção ficcional Sim. de... A Bíblia é um grande livro a Bíblia não é um grande livro não, ficção não não, não é não é assim tens amor, li... tens... os Vedas são muito melhores e ah, tu tens textos, tu tens textos textos de... bom isso era outra conversa mas isto para dizer que um, e o que eu tenho aprendido, por exemplo, da, da, da parte do, do hinduísmo, é para isto agora era conversa para mais de 50 horas. Mundo. Mas se, se, seja como for, um, a ideia de o meu segundo romance é muito sobre isso também, porque passa por esse lado da viagem à Índia. Um... Epá, pois, isto agora de, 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 de já metia muita maionese. Mas isto, mas isto para dizer que eu, eu, eu gosto muito da maneira. Como, como, voltando ao início da conversa, nós começámos um bocado por aí. Aquela lógica de que a realidade só me interessa como ponto de partida. Para, para, para uma ficção a partir da qual eu descubro uma verdade. Gosto das metáforas, gosto de, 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 da ideia de, de aplicar eh, preceitos eh, dramatúrgicos hum, uh, uh, uma cartilha de, de comportamentos uh, em sociedade, Sim. uma cartilha de, de descoberta de nós próprios enquanto nós a relacionamos connosco e relacionarmos com os outros. Blá, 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 blá. Uhum. Uhum. Da Wolfshamang. Um, e o que eu mais admiro nessas cartilhas, porque no fundo acabam por ser isso. De, são manuais, é, não são só, mas, mas são, também manuais. É também, o, também também assim. o investimento de história, de narrativa, de metáforas de metáforas de... e de personagens e o que é que este personifica que arquétipo o arquétipos universais de que maneira é que é personificado bem e o mal os, os pecados, o pelo sim, meio sim. e os índios, então são super ricos nessa tem milhares de deuses não é para tudo e mais alguma coisa. tem milhares de deuses e, e todos os dias há mais deuses porque atenção porque foi uma coisa lá está que eu não sabia que é, nós temos a ideia que eles têm muitos deuses porque Existem deuses que depois têm várias, vários avatares Sim. Portanto, Nós julgamos que são quatro É um, mas depois têm quatro, cinco ou seis avatares uh, Estou a dizer mais números ou menos Estou a dizer disparados, não sou o entendido na cena um, E depois há coisas Que são os equivalentes aos santos não é? okay. da, da religião católica, de um grau, que grau índio, um bocadinho mais abaixo é, tem a sua função, se quiseres, é, mas isso é quase pelo super poder portanto, não são tão super, mas, <laughs> mas, não, é, mas não é despichando isso, é, é mesmo isso. Sim. É que nós fazemos quase é, é, os novos os arquétipos, de, é, é, a maneira como esses arquétipos são tratados, por exemplo, nos universos de, de, de super-heróis americanos, tem um, tudo a ver com isso. No, tu, tu vais a ver e tu tens uh, completamente uma correspondência. Olha, um grande livro do, do Grant Morrison que faz esse. Que, que é uma coisa chamada Super Gods, que ele faz o trajeto de, uh, desde, desde, desde do, do, antes, ainda nas, nas pulps, mas principalmente no finais dos anos 30, com a Segunda Guerra, com, com a Segunda Guerra Mundial, o aparecimento do, dos cómics, dos uhum. livros de super-heróis e a maneira como, é, como, como os livros e a história toda dos cómics norte-americanos são em simultâneo uma, um, um reinventar de. de de um reinterpretar de arquétipos de religiosos Faz especialmente, um especialmente judaicos se okay. tu a ver por exemplo o, o, o super homem por exemplo foi, foi criado por por dois judeus Jerry Siegel e o Joe Shuster o que, é que tem de uh, judeu ou de judaico o super homem tudo o super homem vem de um planeta destruído e vem para para uma terra nova prometida. terra onde tudo é permitido porque o sol amarelo lhe dá super poderes. Portanto, okay. é uma metáfora para o povo judaico que chega uh, aos Estados Unidos e uh, é a terra prometida, não é? É, o, é, o, é onde eles vão poder. As cuecas por fora das calças, não tem nada de judaico. As cuecas fora é das só, calças, é, é, só, um... é, só, é só. Mas sabes só onde é que vêm as cuecas Isso não tem não uma explicação faço. que também tem a ver com. Não com tem a, a ver história. com o circo? Tem. Não, não qual, é que era, qual é que era o, o, o agente deste, destes personagens? Eram os, os, os homens fortes os homens, do circo, sim, os gajos que levantavam Tinha as cuecas de fora é, cuecas é. de fora. portanto, vem essa A primeira abordagem aos uniformes dos super-heróis tem tudo a ver com a Com, com, os, com homens, essa, os homens do, músculos do circo, né, do, do circo. Mas sabes, que isto do Super God, que há de, essa completa hum, Os cómics norte-americanos são não só um, um, um espelho E às vezes uma antevisão do que é a história norte-americana e logo mundial, pelo menos do ponto de vista ocidental, da maneira como o caldeirão está ali todo montado e como, como depois a cultura pop americana nos entra pela casa adentro, desde sempre, sempre. Um, e, e, e também um revisitar e um reinterpretar e, uma, e, um, e, um, e, um, e um reinventar desses arquétipos que tu encontras nas, nas religiões, em que tu consegues ver, de, pá, não é à toa que tu tens Hermes, Mercúrio, Romana, Grega e depois tens o Flash. Uhum. Uh, portanto, a questão da velocidade, e depois tu vais ver tudo o que são uh, linhas narrativas que são exploradas e lições, ou quase lições, ou, ou lições quase morais que tu tens dentro da de, de, de mitologia uh, grega e da mitologia romana, e depois da maneira. Como isso foi adaptado nas histórias desses personagens, e tu começas a perceber os paralelos e a inevitabilidade de sempre cair uh, aos tais sete plots que existem, não existem mais do que sete plots, yeah. existem sete intrigas, uh, e, e que depois o que faz com que existam histórias infinitas é o facto de haver personagens infinitas, e são as personagens que tu colocas dentro de um plot, de uma intriga, e a maneira como elas relacionam entre elas, e tu percebes que, de facto, uh, as coisas são finitas, as, as, as histórias que se podem contar são finitas, mas são tantas que nós não vamos nunca uh, chegar a um ponto em que acabamos de dizer ah, já se fez tudo. Nem, nem pensar nisso. Porque há coisas que já se fizeram, mas ainda tens 3 bilhões de maneiras diferentes de, a contar. de, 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 de contar a mesma história. Uh, não é a mesma história, o mesmo plot, a mesma intriga. Sim. Porque a história depois é quase um exercício vai, matemático. Uh, em que pôr as variáveis personagens. Yeah. Assim mudas as variáveis. Um, e disso surgem aquelas verdades inabaláveis. Pronto, voltando um bocado atrás, porque agora lembro-me de, é de onde é que vinha esta coisa Estou a receber aqui uma masterclass. Não, não, não mas isto. De, de, não é? De, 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 <laughs> mas é essa lógica de. de pá, gosto imenso de, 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 de perceber um investimento criativo de construção narrativa. Um, que é colocado em em na, nas em algumas religiões e é o, folclore, de... o folclore religioso é para, para o, ti é de, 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 o folclore de, assim a, a narrativa a narrativa sim. A narrativa gosto muito gosto muito dessa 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 riqueza uh, lá está o problema é quando se começa a, a, a tomar aquilo como literal exato não, Aquilo é, que falávamos há que de... bocado, <laughs> que já é, um, já é um já foi um primeiro passo no caminho daquilo que falávamos também há pouco das pessoas deixarem de, de ter capacidade de detectar ou de uh, utilizar a ironia. Uhum. Um, pá, é, é complicado uma pessoa conseguir ter de explicar a outra. Uh, lá, olha, isto quando se fala aqui Não é bem assim, sabe? Não, eles querem uma dizer imagem, outra coisa pois. é a é, identidade Se calhar não é exatamente Sim. isto Sim. aquela história lindíssima do, do, do da Shiva que, que, que tinha a Amante a Parvati e depois uh, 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 quando volta para o pé dela ela tem um filho nos braços e o gajo fica doido de, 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 ciúmes? de ciúmes e corta a cabeça ao, ao bebê e ela diz: Mas estás maluco? Isto é o teu filho? Filha é teu, então o gajo, e tipo, agora como é que eu faço? Então eu via a passar um elefante e ele cortou a cabeça ao elefante e pôs no filho, não é? e então tens aquela personagem do Ganesh. Tens aí. Pronto, pronto, percebe? E, pá, e, e esta, esta, esta história e, e, e as interpretações, e o que é que isto depois traz, e quem é Ganesh, o papel de Ganesh enquanto o, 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 o tipo que narrou. Os, os, os textos religiosos hindus para depois terem... é uma história maravilhosa Agora, começar a, a, a decifrar de que maneira é que isso depois uh, como é que, o lado terrível que estas coisas têm não é que depois se reflete na sociedade pronto isso já são um... isso é, é outro podcast isto... já eu está tenho está muita pena a ter... não tenho muita horas... pena terminar estou estou zero vontade de terminar esta conversa. Zero vontade, claro, Filipe. Mas isto é muito bonito. Isto podia ser a capa de um livro de superiores. É lindo. Eu, eu, eu não, tenho, não tenho nem um, um, um centésimo da cultura religiosa que tu tens. Da... Não, repare, eu não tenho cultura religiosa. Não, mas sabes, não é sabes muito. Sabes muito. Ah, de... Mas eu gostei muito da Gadexa. Tanto que comprei, comprei a máscara. Tenho também aqui uma mini. Onde é que está o Gadex? Tem aqui o. Onde é que está o assim, Patrão dos Artistas. Está ali, está ali. Exatamente. Está ali. Espera tenho que ir buscar o Gadex. Desculpa, pode. Vai ah, lá, lá. Alguém ah, aqui. Compre, comprei o cá na Índia. Está aqui, é tá aqui. aí ah, um, um personagem incrível, lá sim, está, é um personagem sim, incrível. Sim. Filipe, uh, o que é que eu te posso dizer, meu caro? Uh, prazer imenso ter -te aqui. Ah oh, pá, prazer. Foi, foi uma masterclass uh, não, não tenho, pera, aqui. tenho é, pena não podemos estar aqui mais tempo, porque agora eu é me bedá, vamos Ah, tu isso é que Tu não bebes, não é? Eu punha-te beber. Bebo só às refeições de vez em quando. Como eu, mas, f... mas gosto depois de refeições de 20 horas. <laughs> 20 estar como o dia tem 19. Exato. Não falámos do cebola. Olha, devo dizer que a última vez que vi o cebola foi em casa. Porque estava em direto uh, uh, na neta o vossa, vossa, vosso concerto no, no Alive. No Alive. Ah, pá, foi é, pá, e foi, o que eu me ri. Foi épico. O que eu me ri em casa. Foi épico. Para sentir-me privilegiado. Eu estou em casa a ver estes dois marmanjos a partir aquilo tudo. Uh, Pô, mas foi um ambiente que estava a Foi tava maravilhoso. Um foi, quase, tava... foi quase. Olha, foi quase religioso, devo dizer. Não, pá, assim, Não foi? Para mim foi no sentido em que ia morrendo. Sim. <laughs> Foi fui aqui, exatamente, foi ano passado. Foi aqui, yeah. foi maravilhoso. É pá, isto foi incrível. Foi, foi mesmo uma noite incrível. Uh, o Eduardo estava com este, com, este, com este look por causa do filme, não é? o, o, o Tiri Ked, ele estava a fazer o Tiriqued na altura. Sim, e isto acho que foi na fase em que eu. Não sei se foi nesta. Acho que foi no Jolly, sim. Caso para que nem canto. Já estavas tecnicamente todo fodido. É sketch. É não, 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 eu, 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 eu fui. Dei tudo no, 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 no Maradona Maradona Maradona. Mara. E era suposto a seguir, era suposto a seguir cantar logo o Fadinho. Sim. E eu cheguei ao pé do Eduardo e disse: Bora passar já para o Jolie, porque eu vou morrer agora. Uhum. E o gajo, tipo, não ouviu, porque ele não ouve. Não, não, ah, não, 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 não ouviu, mas percebeu que era para passar para o Jolie, que foi o... Okay. Ou seja, ele não percebeu que eu ia morrer, mas percebeu que <laughs> era mas para passar para o Jolico. Porquê? Jolie. porquê? Man, porque fiquei, não conseguia respirar. Tu não tá, eu dei tudo, estava-me a passar. E mas quando aquilo que tá, Quebra-tenção? Quebra-tenção? Eu não sei o que é estava, que eu sei que não conseguia respirar. A cena foi, a adrenalina disparou de tal maneira que eu levei, levei a, a cena a limites que eu não, já não, não posso. E eu fui muito mais sobre, cansado, humanos, de, sobre, humanos. sobre humanos. E quando parou a música, eu disse assim: Ah, eu não estou a respirar há um minuto. E disse, ok, então é agora ou eu ou eu sobrevivo e depois oh, aqui já estou aqui já, aqui já a perceber ah. que não vou morrer. Tá aqui já estou a perceber, estou lentamente a perceber que não vou morrer. Hiperventilaste, mas, foi hiperventilaste. Foi hiperventilei, foi acho que o termo técnico é hiperventilaste, hiperventilei. Hiperventilaste. Hiperventilei. Pronto, foi isso. Que aconteceu. Mas depois porreiro depois, ou seja, não, não foi a partir daí foi de não, depois não, voltei, depois voltei. Mas precisei de. Precisei de, de, de saltar esta música. Uh, tocaram, tocaram. Entretanto, mais, Estamos aqui, olha, aqui já, a é aqui já, vez, não, já estou a viver outra vez. Aqui já estás a sentir a música. Uh, voltar a tocar outra vez ou não? É muito esporádico as vossas. As vossas... Não, desde Portanto, então. a última atuação é esta que está aqui. A última atuação <laughs> foi. Quer dizer, cantámos umas músicas agora há pouco tempo Ah, um... no aniversário do, do, do Eduardo, eu vi, eu vi. Mas, mas sim, mas, mas, mas não ficou, conta, não conta. Da... Isto, foi, isto foi quase, isto foi uma cerimónia, isto foi, isto foi, isto foi religioso. Eu estava para isto, mas magnífico, é. magnífico. Não, isto era um mar. Pá, fizemos crowd serve. Os cebola mole. Isto fizemos é maravilhoso. Pai, eu digo mais uma vez, eu estava em casa O que eu me ri, eu vi o concerto todo O que eu me ria a ver isto, foi extraordinário Assim como a tua presença aqui, meu caro Tens que voltar, tens que voltar uh, Eu vou-te chatear é outra que vez, tu uh, vives cá é. Ficou muito por conversar um, E, e quero-te agradecer muito aqui A, a partilha <laughs> de... Isto é tudo pessoas doidas ah, claro, tão... <laughs> O que é que tu querias? Querias <laughs> pessoas chãs não, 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 adoro a Isto é a tua gente Isto é a tua gente, Filipe Maria, vamos fechar isto, estás tão caladinha aí desse lado Estás a aprender, Maria, estás a aprender <laughs> Ouvir, ouvir, muito <laughs> atenta. Bom, então, uh, coisas muito importantes. Sejam um patronos. Sim. Em patron.com.br. Ruiunas. Espera aí, que eu tenho que fazer. Uh, vamos refrescar aqui a página Não, acho que ninguém apareceu, entretanto. Não, não, como assim? É lamentável. Não, não. É lamentável. Então, malta, é lamentável. Vocês, então, malta é lamentável. vocês que estão por aí. Estão todos entretidos a ver isto. Como é que é? São patronos? Ou têm que ser patronos? As uhum. pessoas assim conseguem, então, fazer parte desta família maravilhosa. Portanto, Barra Ruiunas. Queremos mais patronos. Até porque temos conteúdos exclusivos e novidades. Sim. Sim, pois é. Conteúdos novos. É isso. Acompanhem aqui o trabalho, o claro, é o Felipe e também o trabalho uh, no Instagram e nas suas redes sociais. Toca Já agora... a seguir o Felipe? Só, Toca. Mil não, é. só, só 7, 7 mil, mil seguidores. Mil? Não, isto, é, tem, pá, isto, sim, isto é muito... tem que ir aos 10 mil. Olhem, vão agora isto às oi, 10 oi, poetas do, mostrei, do mostrei. Poetas do Povo. Vamos lá fazer uh, falar sobre Portugal. Ok. Vamos ler coisas sobre Portugal. Olha, é um ambiente muito agir este. Aconselho toda a gente a ir, independentemente de delatar ou não. Mas é tertulia? É tertulia? Não, é mesmo pá, Aclamação. Às vezes coisas de poetry slam, às vezes tem okay. reclamação e depois a uh, cena de, de open mic em que quem quiser depois vai também ler textos da sua de autoria ou de. Mas isto é de, de, hoje? De outros... É hoje às 10? Eu que a não este gajo é maluco! Mas... <laughs> há... Este oh, queijo é maluco! Tá tu és maluco, pá! É? Hum? Sim. Phoenix man. É hoje! É, é hoje. agora? <laughs> Já lá devia estar a, a jantar para depois. Ó uh, oh, Filipe, isto há, há todas as semanas ou é só este... todas as semanas, sim, há todas as semanas, não. mas não é comigo, todas as semanas, ah, tá. é, é, é com várias pessoas. Isto é uma, uma iniciativa do, do Alex Cortes, do Music Box também, e do e o Nuno Miguel Guedes costuma ser o host de, de, de serviço destas, destas noites. Pai, e hoje é a noite que de, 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 o tema é ai, Portugal, Portugal. E, pá, e epa, o Alex passada, é uma Semana passada está aqui vai já voar para aquele lado do caraças. É do caraças sim. Entretanto, comprem já agora aqui a Imortal da Graça, o novo uh, livro aqui do Felipe Homem se fazem É uma compra do caraças, se fazem. -se. É. Está em todas as plataformas digitais, obviamente, e também na livraria mais perto, sim. Boa! Okay. Uh, sigam também o trabalho do Felipe no YouTube e os, os vários projetos por onde passou. E, e aqui também conseguem ter uma ideia uh, da carreira proliferante. É, é, é um portal. Tem <risos> várias <risos> coisas que, eventualmente, serão é, é. um é, é, do agrado dos espectadores. É, é? Claro que sim. Claro que sigam também o Maluco. Beleza, cá está eles. Acima de é. tudo, grande Rui Unas. Maluco. Maluco de beleza. Thomas para ah, Vamos ah, para o Rui Muito obrigado, muito obrigado. Palminhas, palminhas, palminhas. palminhas, palminhas. 34 palminhas. mil seguidores na nossa página do Instagram. E com um novo projeto chamado Banana Papai. Pois é, sigam Banana Papai, que também está no Instagram, composto pela Joana Gama e Rita Camarneiro. E, e se vocês ainda não viram, Shamanio tem que ver este projeto, cá está ele. Já existe o episódio 0 e 1. Um. <laughs> um. um. Pronto, tá. é isso. E uh, já agora deem o vosso feedback e acompanhem este novo projeto do Maluco Beleza. Que irão ter De... 24 horas. Não, não, não Exato, estreou ontem Sim, ontem. exatamente. E, uh, portanto, todos os domingos há um novo episódio, por isso acho bem que uh, vejam este novo projeto. Sigam também aqui as redes sociais do Unas. Quem é este lindão? A ah, sua. Oh, olha que lindo. <risos> os seus <laughs> trabalhos estão interessados. Um batatão. É, é, verdade, verdade, é verdade, é verdade, é verdade, é verdade. É, é, é isto, o é que é que é tu estás a fazer? Uh, sabes que a minha vida é muito <laughs> intensa a vários níveis, a nível físico. <laughs> olha para isto, é, é até é fechar é, a porta. É, sempre, é, sempre em stress, contrário. sempre em esforço, sempre contração e claro vamos aqui à nossa vestíssima equipa cá está o Marco Marco A segurar este troféu desde há <laughs> Ele três prometeu meses que vai uhum. ou <laughs> oh, não certo. temos uh, vamos ter novo post Marco diz-nos os fãs sim. aguardam sim. O claro. Marco, que pronto, não, pronto tem não que sei. melhorar aqui as suas redes sociais, com certeza. Já agora aqui o meu Insta, Sigam a Maria Seleiro, em Maria Ig Seleiro. Até porque tenho um novo vídeo okay. da minha viagem pela Tailândia. Boa. Por isso. É só. Estou-me a ouvir. Se Não fui eu, desculpa, foi ah, eu fiz não. inception, clique ah, aqui no está, link. O programa desculpa, ele está a é Muito a fora. <laughs> É isso. Desculpa, e, Maria. Então, não faz mal, não faz mal. Por isso, é só que carregarem aqui no link e vão ver o, o, o meu primeiro vídeo em Bangkok. Ok. Ah, também tiveste. Olha, era outra, outra viagem que eu também gostei muito de fazer. Olha, tenho adorei, aqui. adorei. Andei por aqui. Yeah. A foste a, foste um, a, ao Laos também? Não, ou estiveste só aqui em, fiz em na, Vietnã? Tailândia sim. Há dois anos é que fiz Vietnã e Camboja. Eu, a Vietnã, não fui, mas fui ao Camboja, ao e e Laos e à Tailândia. Amei, meio Laos amei. Camboja, pá. Tá. Um, hum. Gostei da Corvette, embora, tipo, olhar. É pá assim, tu olhas para trás e. É, percebes o que eu estou a dizer? Sim. 300 bilhões de turistas, lá está a gente. Gentrificação. Ah. gentrificação não é mais gentrificação, não Mas na, na Tailândia um... eu achei pior a nível de turistas. É pá, mas ali não estás. O que eu achei em Ankorvat foi. Tu estás no meio do nada, não é? Estás uh -huh. no templo do Indiana Jones yeah. da Lara Croft, é suposto. Ah, estamos sim. aqui num sítio super, sublime. Sublime sublime assim, pá, Mas atrás de ti estão 300 pessoas a tirar fotografias, aquilo sim. É, sim. é muito a fora. Yeah. Uh, dito isto, o que eu não gostei mesmo nem foi tanto da cena de foi CM Rap, foi onde eu tive, CM rap ah, não, sim, não gostei sim, nada sim. de CM Rap. Eu andei por lá, só de passagem, porque eu apanhei um night bus. Hum. Dormi no, no bus. E... Faz o um Mekong, desce o um Mekong. Já fi, fiz, Se fizeste fiz, isso, fiz, essa descida dos dias. Muito... Também, paraste em Pac-Man. Estou a ter uma conversa não. só. Não. Ah, desculpa, eu desculpa só faço desculpa. ideia. É falar? Verdade, desculpa. Eu só fui lá um dia, só fui, não ah, desci okay, okay. o Rio Ah, não, lá... mas nas 10 vale a pena. Vale a pena é eu agir. acho que tenho que voltar eu gostei tanto de mim. Sim, eu quando me fartava dos australianos e dos americanos bêbados que estavam no barco, olha, escrevi um episódio do 1986 nessa viagem já levava a estrutura de cá Yeah. Já, mas depois precisava de fazer diálogos muito e então bom. foi, foi fui no telemóvel. De... <laughs> Sim. <laughs> Sim. Tão bom. Muito bom. Pois é, pronto. Então, se quiserem ver um bocadinho de, das minhas viagens, podem ir ao meu canal do YouTube. interrompe Maria, não, não foi? Não faz Desculpa. interrompe, vezes. <laughs> e é isso. Também temos aqui o nosso Chico sempre presente, Monstro Tuga, no Twitter. Uh, é Recusa-se até página no, no Instagram. Tem aqui umas cenas estranhas, etc. Mas sigam o Chico. E... Muito obrigada à Prozis por estar do nosso lado e muito obrigada à Malta que esteve. Aí, sempre connosco nesse chat maluco. Não esqueçam de fazer o gosto. O gosto. Muito importante, para isto ganhar, algum, ganhar alguma atração. Com certeza. Ativem as notificações. Uhum. E fiquem por aí, porque às nove e meia estreia a reportagem do Maluco Beleza e da dupla Banana Pama. Pa papai. papai. No North Music Festival. Que aconteceu então, uh, na sexta é sábado. e sábado uh, passados. Com certeza. Este Portanto, agora olhamos ali para o meio e, fazemos, e dizemos adeus de uma forma assim espontânea e muito natural. Felipe, foi um prazer muito grande. Tchau.